verso 112 salmo de David Ramela do rei David ele escreveu esse salmo lindíssimo, que muito tem a ver com essa porção decidi obedecer os teus preceitos para sempre em cada passo sempre indo adiante, crescendo subindo, sempre em ascendência nunca regredindo mas Cada dia, um preceito a mais. Essa poção inicia da seguinte maneira: Zot Rukat, Zot Rukat, Ratorá, Adonai Lemor, Daber El B'Nei Israel. Este é o regulamento. Este é o regulamento da Torá. Este é o preceito da Torá. Ordenado por Adonai. Tzva. Daí que vem a palavra mitzvah, mandamento. Tzva é ordem. Ordenado por Adonai. Ordem de Adonai. Lemor. Daber el Israel. Fale aos filhos de Israel. E aí, nessa porção, vocês estão vendo aí uma, uma foto é, de uma ponte, uma floresta, é, próximo à cidade de Haifa, a é, cidade de Nesher. É um parque, tem uma floresta imensa e uma ponte, e essa ponte é um pouco sem explicação, porque do outro lado não tem nada. Essa ponte é só mesmo para você achar o, achar ela e atravessá-la e voltar. O, ficamos é, algumas horas procurando até por dentro da floresta até até achar a, a, a ponte e depois atravessar. só isso. É, é só mesmo o gosto de atravessá-la e pronto. Mas não. Não tem é, muita utilidade essa ponte, porque não tem nada do outro lado, na verdade. É só, mesmo pra, é só mesmo algo, vamos dizer assim, turístico. Algo divertido para os jovens também. Muitas escolas vão aí nesse parque. Eu escolhi, eu escolhi esse, essa foto justamente por isso. E, às vezes, a gente não entende. Eu, quando eu cheguei nessa ponte e vi, eu pensei, mas para que fizer essa ponte? Não tem, não tem lógica alguma. São duas, inclusive. Tem muitas coisas nessa porção que também a gente vai ficar, a gente fica pensando, por exemplo, nessa porção nós vamos ver o pecado de Moshe. Amanhã nós vamos falar sobre isso, que é uma coisa difícil de entender. É difícil de entender aquele momento. Difícil de entender por que o Eterno disse para ele: você não vai mais entrar. Você não vai mais entrar na, na terra prometida. Isso é difícil de entender. É difícil de entender o preceito da vaca vermelha, parar a do mar, a novilha vermelha, da vaca vermelha, que, que trata logo no começo dessa poção. É um preceito muito difícil de entender. Não há explicação. É difícil de entender as cinzas. Como é que as cinzas dessa vaca vermelha que foi queimada, ela poderá purificar as pessoas que se aproximaram de cadáveres? Se as cinzas são justamente os restos mortais de um animal, ou seja, de um cadáver, os restos mortais, é bem difícil de compreender essas coisas. Não há explicação. Folhas de sopo. Por que, que as folhas de sopo são utilizadas nesse momento? Madeira de cedro. Por que, que a madeira de cedro é utilizada e não outra madeira? Temos também nessa poção coisas que são difíceis de entender. A serpente de bronze que nós vamos ver amanhã à tarde. Difícil de entender. Por que fazer uma serpente de bronze? Para que aquela serpente? Por que ao olhar para elas pessoas que estavam envenenadas pelas serpentes venenosas? Por que ao olhar para a serpente de bronze, elas ficavam instantaneamente curadas? Elas eram salvas, elas não morriam. Não há explicação para essas coisas, não tem explicação na Torá. Nessa porção também, nós vamos é, nos deparar com algo, com um ódio sem explicação. Nós vamos nos deparar com um ódio sem explicação. Sem explicação alguma. O porquê desse ódio é, tão ferrenho dos povos para com Israel? Sem explicação. Por exemplo, há um momento em que Moshe pede, há um momento em que Moshe pede, com tamanha gentileza, envia inclusive é, é, diplomatas, emissários de paz a, a Edom, que é irmão de Yaakov, são seus descendentes, dizendo o seguinte, não se preocupem. Nós não vamos beber a água do poço de vocês, não vamos é, tocar em nenhuma das suas plantações, nós vamos passar, não vamos entrar em nenhuma casa, nada disso, não se preocupe, não vamos tocar em nenhum dos seus, é, dos seus tesouros, nada, nada, nós não vamos incomodar nenhum dos seus moradores, nós só queremos passar, porque nós vamos adiante... Até chegar à terra prometida. Permita-nos apenas passar por, pela sua terra, que será um caminho mais rápido para nós, será mais fácil, do que dar toda a volta no caminho do mar e fazer toda a volta. E passar por terras desconhecidas, de povos desconhecidos. E simplesmente, de jeito nenhum, se vocês passarem por aqui, vocês morrerão. Nós sairemos com espada e mataremos vocês. E, e, é, e é insistido. Não, mas por quê? Qual o problema? Nós não vamos beber. Se, se alguém beber água do poço de vocês, nós pagaremos por ela. Se alguém arrancar um cacho de uva, nós pagaremos por eles. E aí, com muita. vieram homens com força. Para atacar o povo de Israel. E não teve outra alternativa, não teve outra coisa a fazer a não ser dar a volta e fazer uma volta. E todos os povos que eles foram encontrando no caminho, esses povos simplesmente faziam de tudo para simplesmente destruir o povo de Israel, mesmo que sempre fosse enviado emissários de paz dizendo: não queremos. Guerra com vocês, nós simplesmente passaremos por aqui e seguiremos o nosso caminho. A ponto que um desses povos, como vamos ver na próxima porção, contrata um feiticeiro para amaldiçoar o povo de Israel. Segundo esse líder, Balaque, esse feiticeiro tinha poder de abençoar e de amaldiçoar. Mas ele, em vez de pedir ao feiticeiro, abençoe o meu povo, para que eu seja mais abençoado do que eles? Ele não quer isso. Ele quer continuar como está, mas contanto que o povo de Israel seja amaldiçoado. Então, esse tipo de, de, de coisa é o que a gente chama de ódio sem explicação, que existe até hoje, cada dia mais cresce. O que chamamos de antissemitismo? O que se chama de antissemitismo? o um ódio sem explicação, não há explicação, não há explicação racional. Então tudo isso é o eterno traz para nós nessa porção, nessa parachar, são são é, são é, várias histórias conectadas, vários ensinamentos conectados que todos têm todos têm uma, uma ligação com a palavra rukat. É o preceito sem explicação. Como, por exemplo, após a morte de Miriam, por que, que ninguém chorou pela morte de Miriam? Isso não tem explicação. Miriam uma, é parte fundamental na libertação de Israel. Gente, se não fosse Miriam, Moshe, Moshe, não libertaria o povo de Israel. É, obviamente que o Eterno estava por trás disso tudo, mas ela foi usada muito pelo Eterno, desde pequena. Lembre-se, por exemplo, quando houve o fechamento do mar, ela, ela reuniu-se com vários com várias mulheres é, louvando ao Eterno numa das primeiras um dos primeiros momentos. Senão o primeiro momento da escritura em que se em que seres humanos, registrados na Escritura Sagrada, em que os seres humanos louvam ao Eterno, exaltam ao Eterno com música. Né? Na, na Escritura Sagrada é o primeiro momento, tanto Moshe com o seu cântico, como depois Miriam. E após a morte de Miriam, ninguém chorou, ninguém. não houve luto. E a água acabou. Por que, que a água acabou? São coisas sem explicação. São muitas, muitos detalhes na, nessa porção que vamos tentar é, entender cada um deles. E por isso eu gosto muito nessa, nessa porção de iniciar essa porção sobre mandamentos, preceitos, ensinos sem explicação aparente, de difícil compreensão. Eu gosto muito de trazer dois, três e se der tempo até quatro, mas eu acredito que só de tempo dois. Então eu vou trazer os dois exemplos de mais de, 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 de maior dificuldade de compreensão das pessoas até os dias de hoje. E eu quero trazer. Eu já já ensinei a vocês algumas vezes sobre, sobre esses esses textos, mas eu quero, é, com um tempo a mais, hoje, vai começar agora, e eu vou ter um tempo maior para estudar com vocês, é, palavra por palavra, no hebraico, no original. Isso é maravilhoso. Eu quero trazer para vocês é, duas passagens dos escritos nazarenos, dos Ketuvim e Natserim, relacionados com Yeshua. Que são duas passagens de difícil compreensão. Mas nós vamos é, estudá-las, as duas, ou, ou as três, se der tempo. É, palavra por palavra. Uma, uma um é um fato. É algo que aconteceu. É algo real. É um fato. O outro não é um fato. É uma parábola. Porém, Antes da parábola, há um fato. E por causa desse fato, existe a parábola para explicar a explicação. Nós vamos fazer um paralelo entre essas duas, esses dois ensinos. O primeiro, esse aqui. Ah, ainda tem aqui o tecido escarlate. Né? Tecido escarlate. Por que o tecido escarlate? Não tem explicação também. Esses detalhes estão nessa porção que vocês leram durante a semana. Vamos lá. O primeiro é esse aqui. O caminho, buraco, da agulha. O caminho, buraco, da agulha. Derech. Derech. Rur. Derech. Rur. Hamachat. Derech. Rur. Hamachat. Caminho... Buraco da agulha. Literalmente. O texto se encontra em Mateus, capítulo 19, verso 16. Mateus, capítulo 19, verso 16. Mateus, capítulo 19. Verso 16. Por que não choraram por Miriam? Né? Por Miriam. Amanhã a gente vai tentar descobrir. Né? Vamos tentar ver se a gente consegue. Tem promessas. Vamos, vamos é, estudar para a gente ver se a gente consegue. Capítulo 19, verso 16. Mateus 19, 16. Vamos lá. Diz, diz o seguinte. Verne Ish, Nigash, Nigash, é, gash, é, se aproximar. De repente, um homem se aproximou dele. Vai omer e disse. Aqui está, aproximou de Yeshua na, na tradução da Bíblia Judaica. Mas veja que não tem aqui o nome Yeshua, está vendo na original? Mas a gente sabe que é ele pelos outros textos obviamente que é ele então eu vou colocar um parêntese aqui que não tem no texto vai o -mer, e diz vai o mar e diz vai o -mer, vai o mar a mesma coisa e diz rabi que literalmente quer dizer meu mestre literalmente rabi meu mestre ratov o bom Elogiando bastante, né? Tem pessoas que, que fazem isso é, de forma sincera, elogio de forma sincera, por gratidão, ou por terem sido abençoadas. E tem pessoas que elogiam é, querendo algo em troca. Tem pessoas que, que têm a arte de elogiar. Mas porque, na verdade, eles querem abrir caminho para alguma coisa. Isso, na maioria das vezes, funciona muito no, nos meios aí. Mas não funcionou com Yeshua, porque Yeshua ele percebeu muito bem é, o que aquele jovem estava é, querendo. O jovem não deixou nem Yeshua falar, ele continuou dizendo. Eis e esse Lareshet Hayei Olam. O que é que é de, o que que é de bom ou qual boa ação, é, traduzindo para o português para entender melhor, qual boa ação deverei fazer para conseguir Hayei Olam, a vida eterna. E Yeshua, ele começa justamente, é, o jovem, ele emendou, chamou Yeshua de Rabi, meu mestre, o bom. Lembrando que no hebraico bíblico, a palavra é ótimo, excelente, meu lê, essa palavra não, não é utilizada, é, nas escrituras, somente é utilizada tov irá ra mal. Tov, bom, ra-mal. Ou seja, pra, justamente sim, sim, não, não. Ou é bom ou é ruim. Ou é bom ou é ruim. Quando quer exaltar muito, aí chama é, Tov Meod. Muito bom. Como está no livro de Berechit. Quando se termina a criação, Durante a criação, o Eterno sempre chamou os dias de Tov, com exceção da segunda-feira, que não aparece a palavra bom no segundo dia, porque ele não terminou a obra que começou. Ele começou no segundo dia uma obra, só terminou essa obra no terceiro dia. E aí, quando ele termina a obra que começou no segundo dia, ele fala no terceiro dia bom duas vezes, no começo e no fim. Mas no final do sexto dia ele não fala simplesmente tove, ele fala tove meode, porque era justamente o momento de começar o shabat, quando tudo já estava pronto e criado, e aí vem o shabat. O shabat realmente é tove meode. Então Yeshua começa respondendo ao jovem, é, colocando os vamos dizer os pingos nos is, vai omer e lav. Respondeu para ele, disse para ele, lamaze. Karatá litov. Por que você me chama? Por que você chama a mim? Você me chama de bom. Em tovk ibehar rua Elohim. Veim nishafta lavô el rahaim shemor et mitzvot. E lhe disse, veja que até agora não aparece no texto o nome Yeshua. Não aparece, mas a gente sabe pelo contexto. Então eu coloquei aqui entre parênteses, aqui eu coloquei, aqui eu esqueci de colocar. E Yeshua lhe disse, e ele lhe disse: por que você me chama de bom? Há somente um que é bom, ele é o Elohim. E se você deseja herdar a vida eterna, o que, é que tem que fazer? O que é que tem que fazer para herdar a vida eterna? Shemor et hamitzvot. Guarde Shemor. Guarde. Parece muito com a palavra Shemar. Shemar é ouvir. Mas da mesma raiz de ouvir, Shemor, guardar. Você guarda, você ouve e guarda. Guarda onde? No coração. Shemor e Hamitzvot. E quando fica guardado no coração, não quer dizer que é guardado, quer dizer uma coisa que você é, colocou numa gaveta e se esqueceu dele. Muito pelo contrário. Você colocou no coração, guardado, quer dizer protegido. Daí que vem a palavra, a mesma coisa de Shemur vem Shomer, guardador. Shomer todo Israel. Shomer Daltot Israel. É o que está escrito nas mesmas Nos umbrais das casas, das nossas casas. Shemur Daltot Israel. Shaddai Shin Dalet Yud. Shomer Daltot Israel. Guardador das portas de Israel. Então, é guardar, é um, um, não de esconder, guardar, mas de proteger. Proteger para que ninguém possa roubá-lo, possa tirar de você, possa te enganar e trocar aquilo que você tinha. Ou seja, é isso que. Literalmente é isso, guardar os mandamentos. É você ter no seu coração e é algo inegociável. Inegociável. Nada, nada pode. É... Você não pode trocar por nada. Esses ensinamentos, esses preceitos, esses mandamentos, eles não podem ser trocados por nada. Nem dinheiro, nem sucesso, nem fama, nem qualquer outra coisa. É, são intocáveis. Isso que significa guardar. É. Daí que vem a expressão: busquem em primeiro lugar o reino de Adonai e a sua justiça. E a Torá ensina o que é justiça. Devarim, Deuteronômio, capítulo 6, verso 25. A obediência cuidadosa de todos esses mandamentos diante de Adonai, como ele nos ordenou fazer, será a nossa justiça. Então, é isso que significa guardar os mandamentos, não simplesmente é ter é, uma, uma Bíblia com os mandamentos e colocar numa gaveta e cuidar bem dela... É, não, não é bem isso. Para o é um compromisso em, em estudar, ouvir e praticar. Tudo isso envolve guardar o mandamento. O que é guardar o mandamento? Ouvir o mandamento, aprender o mandamento e praticá-lo. Envolve todos esses passos. E nada, nada no mundo, nada, nada, nada você trocará por esses preceitos que o Eterno nos entregou. Nada. Nada, nada, nada. Em primeiro lugar está o reino de Elohim e a sua justiça. Chamou e Amitzvot, guarda os mandamentos, você vai ter a vida. A questão, já dá para perceber... Esse jovem, esse jovem, que até agora o texto não disse que ele é jovem, diz que ele é um homem. Ixi, ele é um homem. A gente sabe que é jovem pelo. Adiante. Adiante vai falar que ele é um jovem. Ele era acostumado a muitas facilidades, né? porque ele tinha muitas posses. Então são pessoas que se acostumam a sempre ter um jeitinho para tudo por causa das riquezas. Por causa das riquezas, ele acha que pode comprar tudo, inclusive a vida eterna. Verso 18. Ele ainda não ficou satisfeito. Ele não ficou satisfeito. Vai omer e Eis... Eis o Renato Iaan Yeshua Lot vai Homer e diz Elav e diz para ele: Eis o O homem perguntou, ele perguntou, ele disse: Quais? Vai Homer e Elav, eis quais? Diz mandamentos. Aqui que já, aqui que aparece pela primeira vez, quem estava conversando com ele? Yeshua. Vai Ian Yeshua. Yeshua respondeu para ele. Isso aqui a gente conhece bastante, pessoal, porque a gente sempre estuda a porção e tro Lembra da porção e trô? Né? Shemot capítulo 18, 19 e 20. As dez maravilhosas palavras para o Hashem. Isso aqui a gente a gente sabe de qual essas palavras, esses esses textos em hebraico, olha só. Lotitzach Lo não assassine exatamente como está escrito lá na Torá. Lotzakh. Não assassine. Lotinaf. Lotginof. Lotan, Lotane ed shaker. Não assassine, não, não adultere, não roube, não furte, não dê falso testemunho. Veja, Yeshua está citando de cabeça os mandamentos. E todos que ele, que ele está citando são mandamentos estritamente da Aseret Hadvarim, dos dez pronunciamentos, com exceção do último, do último preceito que ele coloca. Esse preceito aqui. ó. Essa parte final aqui. <music> e ame ao teu próximo como a si mesmo. camorra Como a si mesmo. Por que, que ele usa esse mandamento aqui que não está na Seret Hadevarim? Sendo que ele só usou para responder ao jovem mandamentos. É, Conhecido como as dez palavras que resumem todos os mandamentos da Torá. Conhecido como os dez mandamentos. Por que ele completa logo. Porque esse preceito aqui resume toda a Torá. Como disse o sábio Rileu. O que é que o sábio Rileu disse? Para o jovem, jovem também, que estava de um pé só e perguntou a ele. Me ensine a Torá, toda a Torá, enquanto eu fico de um pé só. E Rileu, o sábio Rileu, é, mais ou menos uns 50 anos, 70 anos antes de Yeshua, ele disse o seguinte, é o avô de Gamaliel, ele disse o seguinte, não faça, não faça aos outros... O que você não quer que faça, que façam a você. Isso resume toda a torá. Essa é toda a torá. Aí o, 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 o jovem perguntou: parece até com essa história aqui. Só isso não tem mais nada? E ele de um pessoal: não tem mais nada? Aí Rileu respondeu: Tem. Mas o que tem? é comentário disso que eu lhe falei. Ver havta le Ame ao teu próximo como a si mesmo. Não faça aos outros o que você não deseja que façam a você. Em outro local, Yeshua ele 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 traz um conceito um pouco diferente do que Léo ensinou, mas referente ao mesmo mandamento. Veja, Yeshua, ele traz esse conceito de uma forma que eu, eu gosto muito mais, inclusive. Não está errado o que Hilel ensinou, porque está é, corretíssimo. Não, não faça mal aos outros, porque você não quer que ninguém faça mal a você. Essa é, é, é a forma negativa de ensinar esse, esse conceito. Como assim a forma negativa? Não faça. É a forma negativa. Não. Faça. E Yeshua, ele ensina a forma positiva. Faça aos outros o que deseja que façam a você. É Isso resume toda a Torá e os profetas. Algo semelhante ao que disse é, o sábio Rileu. Só que, da forma positiva, faça. Eu acho mais interessante, por quê? Porque, por exemplo, você. Fica somente na forma, Se você ficar somente na forma negativa, como ensinou o Hillel, não faça aos outros o que você não quer que faça a você, você simplesmente vai dizer: olha, eu não vou fazer mal a ninguém, eu não vou falar mal de ninguém, eu não vou é, roubar ninguém, tá? Eu não vou adulterar, eu não vou assassinar. Pronto, porque eu não quero que ninguém faça nada comigo também. Então eu vou ficar na minha, vou ficar aqui na minha porém a forma positiva ela é mais abrangente por quê porque você não fica somente escondido sem fazer mal mas também não faz o bem a forma positiva ela é mais interessante porque ela abrange também é o seguinte eu estou vendo alguém necessitado lá olha eu vou ajudar porque um dia pode ser eu também no, no lugar se eu estivesse no lugar daquela pessoa necessitada eu gostaria Bom, e vou me colocar no lugar dela. Vamos dizer que eu sou ela agora. Se eu fosse ela, eu gostaria que alguém me ajudasse? Gostaria. Então eu vou ajudar. Entendeu? A forma positiva, ela tira você da, da inércia e faz você agir. Sem precisar que alguém te peça. Por quê? Porque você se coloca no lugar do outro. Então quando você vê alguém é, em dificuldades quando você vê alguém precisando de ajuda você se coloca no lugar do outro e você ajuda porque você pensa se eu estivesse no lugar eu gostaria que alguém me ajudasse se você por exemplo se você por exemplo está muito triste está angustiado se você se você for é, observar a forma negativa desse mandamento de não fazer os outros que você não quer que faça com você, você vai pensar bom, não fui eu que deixei ele triste, então eu simplesmente não tenho compromisso com ele, eu vou, eu vou usar da seguinte forma, eu não vou fazer nada para que ele fique triste, além do que ele já está, mas se você olha a, a forma positiva, você faz o seguinte, eu, se eu estivesse no lugar dele, eu gostaria que ele me trouxesse uma palavra de conforto me desse um abraço, me ajudasse então eu vou lá e eu vou, eu vou fazer isso. Então a forma que Yeshua ensina não está errada a forma de Hilel, mas a forma que Yeshua ensina esse mandamento é algo sensacional, é algo muito mais pleno. Então você soma as duas coisas e, e, e você tem esse conceito: ver a rave, é ah, ra, camorra, ame ao próximo como a si mesmo. Isso é maravilhoso. Quando Yeshua diz isso aqui, ele está resumindo todos os mandamentos. Em suma. Meu amigo, não são mandamentos diferentes. Que mandamentos? Quais são? Existem outros? Existem coisas diferentes? Existem coisas novas? Surgiu alguma coisa? Não, meu amigo, são os mandamentos que o Eterno deixou os mandamentos eternos. Os mandamentos que jamais, jamais deixarão de existir. Porque é mais fácil os céus e a terra desaparecer que se tornar vazio um traço de uma letra da Torá. O próprio Yeshua disse isso. Se você observar a, a sereta de varim, os dez pronunciamentos, não importa a época, não importa o momento, e não importa o local da terra, não importa a cultura, não importa o povo, todas as dez palavras, elas são atuais. E, mo e mudam, restauram a alma de todo aquele que realmente guarda. Guardar de acordo com essa palavra hebraica aqui, ó. Shemor, protegê-los no seu coração. Pode observar todos eles. Pense na sua mente. Como seria o mundo, por exemplo, se ninguém assassinasse? Vamos tratar somente da, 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 das cinco palavras da segunda tábua. Se ninguém assassinasse. E assassinar não é só tirar a vida de alguém. Porque odiar alguém no coração e levar o ódio ao coração, e esse ódio dia após dia está lá, isso é considerado assassinato, um assassino. Porque aquele que odeia o seu irmão no seu coração é um assassino. Então não é só tirar a vida de alguém. Você já pensou como o mundo seria se não houvesse ódio uns pelos outros? Rancor? Se as pessoas literalmente não, não se matassem? Não se agredisse. Já pensou como seria esse mundo se não houvesse adultério, não só é, em relação à parte sexual, mas todo tipo de adultério, adulterar a palavra, adulterar produto, adulterar é, tantas, tantas coisas que fazem, tantas adulterações que fazem e fizeram durante toda essa história, toda a história da vida humana, tantos enganos? Já pensou como seria o mundo se não houvesse roubo, se não houvesse corrupção? Todo tipo de corrupção. Não só falando de dinheiro, de tudo. Já pensou como se as pessoas respeitassem uns aos outros, respeitassem as filas, respeitassem. Se as pessoas não quisessem tirar vantagem em tudo, querer sempre tirar vantagem do outro. Já pensou como o mundo seria? Qualquer parte do mundo. Não é só aqui no Brasil, não, gente. Já pensou como seria o mundo se não houvesse os falsos testemunhos, os testemunhos mentirosos? Já pensou como seria esse mundo se as pessoas não cobiçassem o que o outro tem, querendo tomar o que o outro tem, o que é do outro, o que é do próximo? Hum? Já pensou como seria o mundo se realmente se cumprisse isso aqui na vida de cada um? Ver a raiva, morra, amar o próximo como a si mesmo. Esses mandamentos nunca, jamais desaparecerão. Então é isso que Yeshua fala para ele. Mas o jovem, ele, ele, é, ele continua, né? Ele, ele continua. Ele continua insistindo, sabe por quê? Vou explicar para vocês o que, é que o, o jovem falou aqui. Esse jovem. É exatamente igual as pessoas em todas as épocas da história. Até os dias de hoje. Amanhã vai ter pessoas assim. No futuro vai ter pessoas, vão ter pessoas assim. Até a consumação dos séculos vai ter pessoas assim. Como assim? Elas não estão satisfeitas com a palavra do Eterno, com a Torá. Elas a Torá não preenche o coração dela. Mas por que a Torá não preenche? Porque a Torá nunca esteve no coração. Porque elas nunca guardaram a Torá no coração. Os ensinos do Eterno são tão maravilhosos que restauram a alma. Mas a verdade é que a maioria das pessoas elas não deixam, não permitem que estes ensinos façam parte. Na sua vida. Assim, alguns acham bonito, outros não dão ouvidos, outros não querem nem saber. Aqueles que acham bonito, que acham é, interessante, bonito, não se comprometem com eles. Então, como não se comprometem, obviamente que a restauração que a escritura promete nunca acontecerá na vida dessas pessoas. Então essas pessoas sempre terão o quê? Um vazio. Um vazio no coração. Um vazio na alma. Um desejo na alma de algo mais. E é justamente aí é justamente aí que vem. Eu preciso de algo mais. Porque. Só isso para mim não é suficiente. Eu quero algo mais. Mas é suficiente, sim. Claro, é mais que é suficiente. Prove e verás. Prove. Você vai ver. Prove. E a sua alma será restaurada. E rios fluirão do seu interior. Rios de águas vivas. Não, é. Preciso de algo mais. Isso não me é suficiente. Eu, eu quero mais alguma coisa. Por isso as pessoas buscam em tantas outras coisas, principalmente no ocultismo, é, no misticismo e, e mais ismos, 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 por aí que existe. Todo tipo de ismo é ruim. Não conheço um que seja bom. Que realmente restaure a alma. Eu conheço só uma coisa que restaura a alma. O ensino é a Donai para o Hashim. O jovem lhe diz: Vai Omer, aqui que a gente sabe que é jovem, pela primeira vez aparece a palavra na ar o jovem ou o rapaz na -ara é a jovem na ará jovem Rapariga, em português, né? Vai confundir a, a, as coisas, hein? Rapariga no dicionário é um feminino de rapaz. Hanaar, o jovem. Aqui a gente sabe que é um jovem. Até então era um homem, agora a gente sabe que é um jovem. Vai -ha na Hanaar. E falou o rapaz. Elave, para ele. Kol Ele Chamarti. Call ele chamarti tudo isto eu guardo será que guarda mesmo tudo isto eu guardo mineurai uma mar e rassar li ode o que ainda falta para mim tudo isso eu guardo tudo isso eu tenho guardado o que ainda me falta veja não guarda nada. Porque a alma dele continua com o vazio. Ele não tem conexão com o eterno. Ele não está no caminho do arrependimento. Ele não está no caminho do texuá. O que, é que diz Yeshua para ele? Yeshua lhe diz se você for sério e íntegro, e aqui ó. Tamim. A palavra tamim vem da palavra tam quer dizer íntegro perfeito sincero honesto irrepreensível se você for sério e íntegro em alcançar seu objetivo se você realmente quer você quer alcançar realmente seu objetivo esse objetivo você tem ou você está só é, conversando comigo aqui trocando trocando figurinhas trocando ideias você quer, você quer realmente isso então faça o seguinte vá venda todos os seus bens e dê os recursos o, o valor o dinheiro aos pobres lá anim lá anim veja que a palavra ani é pobre para anim para os pobres é plural a palavra ani quer dizer pobre é o mesmo som da palavra ani, quer dizer eu. Quando você fala eu em hebraico, ani, é o mesmo som de ani, pobre. Hein? Não dá para saber se está falando pobre ou eu. É somente pelo contexto. Por que, que o Eterno criou essas, esses nomes com o mesmo som? Para que o ser humano, toda vez que fale ani, eu, se lembre que ele é pobre. Normalmente, quando a gente vai falar eu. Normalmente, quando o ser humano vai falar eu, ele coloca o eu, normalmente ele vai usar um pouco do seu ego. Eu tenho isso, eu possuo aquilo, eu faço assim, eu sou assim. Então, o ser humano se lembra, ele fala ani em hebraico, que era a língua da. Era a única língua que existia até a Torre de Bavel. Todas as vezes que o ser humano falava eu, ele se lembrava. Eu também significa pobre. Então eu tenho que baixar minha bola um pouco. Maravilhoso o hebraico. De. la de Dê o dinheiro aos pobres e terá riquezas dos céus. As riquezas que estão, estão nos céus estão além daquilo que você vê nas águas de cima, nas águas de lá, além do que você vai receber. Troque essas riquezas que você tem pelas riquezas que estão nos céus. E venha e me siga. Você quer ser sério, íntegro? Quer realmente alcançar? Então venha. Agora, o que é que diz o. Qual a resposta do, do jovem rico? E o jovem, conforme ouvia a palavra, Vehanaar, que as que asmo hadavar e o jovem conforme ouvia a palavra aquilo que Yeshua estava ensinando afastou-se com tristeza no seu coração Elibou El a palavra libou no seu coração lev é a palavra coração libou no seu coração veja se, se ele estivesse guardando os mandamentos, o coração dele não teria tristeza. Não teria essa, espaço para essa tristeza. Por que, que o, o, o coração tem espaço para essa tristeza ao ouvir as palavras de Yeshua? Porque ele não guarda os mandamentos. Porque os mandamentos não estão dentro dele. Pois muitas posses havia para ele. Pois muitas posses havia para ele. Que Nehacim... Nehacim é usada até hoje essa essa, essa expressão, né? Nehasim. Inclusive usada para pessoas que têm ações na bolsa, pessoas que têm é, é, recursos, muitos recursos. Rabim. Rabim é, é, é o plural de Rav, que quer dizer grande, muito. Rabim, muitos. Na época não existia bolsa de valores, né? não existia esses. Mas, obviamente, o que, é que, o que é que tinha de posses na época? Ele tinha muitas posses. O que era considerado na época posses, propriedades, é... casas, terrenos, propriedades. Ele, tinha muito, ele era muito rico. E tinha muitas posses. Já que ele estava tão interessado em guardar os mandamentos, e aprender mais, e queria algo a mais, e achou, você quer algo a mais? Você quer? quer, quer então, venha, então, faça isso. E, e me siga, que aí eu vou ensinar você tudo. E o que Exu ensinar para ele é justamente os mandamentos. Porque foi o que Exu ensinou durante os três anos e meio. A plenitude da Torá. Ele plenificou a Torá. Eu, eu dei um exemplo para vocês sobre o mandamento ame ao próximo como a si mesmo. Ele se afastou. Verso 23. Então Yeshua disse aos seus discípulos, Bayomer Yeshua el Talmidaz, e, e falou Yeshua para os seus discípulos. Para o Hashem. Graças a Deus. Maravilhoso. Graças ao Eterno. Gente, prestem atenção. Eu já falei isso para vocês muitas vezes, mas é, é, é sempre bom repetir. Esse termo aqui, muito utilizado por Yeshua, amém, que com certeza é a palavra hebraica mais utilizada ao redor do mundo, em todas as épocas, mais do que shalom, inclusive que não é todo o povo que fala shalom, mas você, já, você conhece algum povo que não usa essa expressão amém? Não existe. Em todo lugar do planeta, a palavra amém é utilizada. Amém. Não existe uma outra palavra para amém, uma tradução. Por que, que não, não, essa palavra ficou em todos os idiomas iguais? É assim mesmo? Porque na verdade, essa palavra, ela não essa palavra não tem tradução. Porque não é uma palavra. Amém não é uma palavra. É por isso que em todo idioma não tem tradução. É, foi transliterada para todos os idiomas. Vocês sabem que amém é uma junção de três palavras. É uma frase. É uma abreviação. Isso, isso tem muito no hebraico. Isso é muito utilizado no hebraico desde os tempos antigos. Existem muitas palavras na Escritura, inclusive nomes de lugares, que na verdade são abreviações, como por exemplo a palavra Moria, Moria, Macomre e Ia, lugar onde se vê o Todo-Poderoso eterno, Ia Adonai. Macom, re e Ia é a Moria, para não falar lugar onde se vê a Resumiu. Amém é a seguinte frase muito antiga. Elohim Meler Neman. Elohim ou El melech Neman. Elohim é rei fiel. Essa expressão não significa assim seja. Não significa assim seja. Significa o Eterno é rei fiel. E, e, e não é uma expressão utilizada somente no momento que você está feliz, ou no momento que acontece algo bom, que é normalmente assim que os povos usam. Só falam amém quando é uma coisa boa. Se for uma coisa ruim, uma tragédia, quem que vai falar amém? Ninguém fala amém, né? Porque na cabeça das pessoas, amém significa assim seja. E normalmente se utiliza no final de todas as, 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 as fases. Alguém fala alguma coisa e depois a pessoa fala amém. Mas, na verdade, amém ela é utilizada há muito tempo também em momentos, principalmente em momentos de dificuldades. Por exemplo, vamos dizer que o, o agricultor perdeu toda a sua produção por uma... Um fogo que se alastrou e queimou toda a plantação do trigo. Se ele tem fé no Todo-Poderoso, se ele confia em Adonai, ele responde para tudo isso, amém. Elohim é rei fiel. Ele é fiel, independente do que aconteceu. E eu tenho fé que tudo será... De alguma forma eu serei ressuscitado. Algo acontecerá, ele não, me, ele não me desamparará. Isso é fé. E por isso, Yeshua, ele disse: Quem responde Amém neste mundo, terá o mérito para responder Amém no mundo vindouro. Está escrito. Traduzir da seguinte maneira: Tudo que vocês ligarem aqui na terra será ligado no céu. Essa é a tradução. Mas, na verdade, o texto não diz isso. O texto diz: Inclusive, é uma música até hoje, né? Existe uma música que diz isso. Né? Aquele que responder amém neste mundo, terá o mérito para dizer amém no mundo vindouro. Mas amém, não, não no sentido de assim seja. Aquele que diz que o eterno é rei fiel. É o rei fiel. O rei que os israelitas, na época dos juízes, rejeitaram. Quando eles pediram um rei para eles. Já existia a expressão amém desde a época de Moshe Abeino. Na Torá você vai encontrar a expressão amém várias vezes, principalmente no livro de Devarim, Deuteronômio. Quem diz aqui neste mundo que o eterno é fiel, independente se. Si, não só nos momentos bons, que é muito fácil, é muito fácil dizer que ele é fiel nos momentos bons. A, a nossa fé é testada nos momentos ruins. Nas dificuldades, nas tragédias, nos momentos difíceis, nos momentos complicados da nossa vida, no momento que nós estamos angustiados, no momento que tudo dá errado, nada dá certo, nada dá certo, nada acontece, uma sucessão de coisas que nada dá certo. E mesmo assim você responde, Amém. Em todos os momentos, o universo espera a sua resposta, a minha resposta, a resposta de todos vocês. Para as situações que acontecem. Todos ficam, o universo fica esperando a nossa resposta. E a, a nossa resposta, a resposta do povo da Teixuvá é sempre essa. Amém. Nesse sentido. Elohim, nelech Nema. Essa sempre foi a resposta de Yeshua. O que que Yeshua respondeu para os talmidim? Para os discípulos. Não vem no final amém. Tá vendo aqui o amém? Amém. Está vendo aqui? Essas três letrinhas. Elohim, Meller, Neyman. O Aleph é de Elohim. O Mem é de Meller Rei. E o, o Nun aqui, o Nun sufite, que é o Num, é o N, é de Neyman, fiel. O que Chua que respondeu para os palmeirinhos quando, quando aquele jovem virou as costas e saiu triste? Nem aparece ele se despedindo, obrigado, nem agradeceu. Saiu triste. Porque não encontrou, mesmo com os elogios que ele trouxe para Yeshua, ele não encontrou, ele queria uma, uma facilidade a mais, algo assim, algo diferente. Ele não, ele não gostou de ouvir a resposta de Yeshua. A resposta de Yeshua aos talmidim que ficaram assim, abismados com aquilo, talvez até tristes, pela forma como reagiu o jovem. Elohim é rei. Fiel. Mesmo... Por que, que ele fala amém para o jovem que saiu triste? Não importa a situação. Ele é rei fiel. O eterno é rei fiel. Ani omer lahem ish ashir lavou el malhut Eu lhes digo que é muito difícil para um homem rico a palavra ashir é rico, Achido. rico Lavou El malhut Hashemai herdar o reino dos céus, o reino que está preparado, que descerá da terra, que descerá até a terra, como uma linda noiva preparada para o seu noivo, com doze portões para o Hashem, um com cada nome dos doze. Filhos de Israel, das 12 tribos. Não vai ter Efraim e, e, e Menashe, vai ter Levi. Vai ter Levi e Yosef. Yosef está incluído, Efraim e Menashe. Então, Yeshua disse aos seus discípulos: Amém. Elohim é rei fiel. Eu lhes digo que é muito difícil para um homem rico. Achir, herdar o reino dos céus. Isso é, isso é muito difícil de entender também. Por que, que é muito difícil para um homem rico? Então é pecado ser rico. Os ricos não não, não herdarão a vida eterna. Os ricos, os ricos, não habitarão no Gan Eden, no Jardim do Éden, os, os os ricos não estarão no mundo vindouro? Antes de... É difícil isso, né? É difícil de entender essas coisas. Da mesma forma que foi no passado, para os, os ricos da época, que eram, na verdade, é, a classe chamada... É, sadukim? Deixa eu lembrar aqui. Sadukim. Como é que tzadukim? Como é que está nas traduções? Deixa eu ver tzadukim. agora eu me esqueci. seus, Pronto. seus. Às vezes eu me esqueço. Sadukim. Sadus. dos seus. Por causa da, de uma pessoa chamada Sadoc. Na época, é, período. Período. É, pós um pouco depois da, da daquela famosa revolta dos macabeus tinha um, um homem chamado de E aí eles dizem que são descendentes desse Sadoc. Esses saduceus, vocês sabem, eles não acreditavam na ressurreição dos mortos. Por quê? Principalmente porque eles eram muito ligados às riquezas. E eles não queriam soltá-las eles não queriam deixá-las eles não queriam abrir mão delas para eles as riquezas eram o maior objetivo da vida porque não adiantava nada é, viver uma vida de santidade esperando o mundo vindouro porque é uma coisa que não vai haver morreu acabou para eles tem muita gente que vive assim também como se nada acontecesse depois como se o dinheiro as riquezas fossem o mais importante da vida. É esse tipo de rico que Yeshua está falando. Esse tipo de pessoa. Ah, é, é Ligada às riquezas. Preso ao dinheiro, às riquezas. Que é a palavra mamon em hebraico. Riqueza, opulência. Mamon. Mamon não é um ídolo, não é um deus, não é nada disso. É, um, é, um, é a palavra hebraica para é, riqueza. Riqueza. Muita riqueza não deve ser traduzido por dinheiro. Dinheiro eu não a tradução não é não é dinheiro, porque pode ser pouco dinheiro, mas dinheiro no sentido de muita riqueza. Mamon. Em grego é foi transliterado por grego ficou mamonas. Mamonas em grego, riquezas, mamonas. Mamon em hebraico. Bom, o caminho por aqui que vem a dificuldade de entender algo muito difícil de se entender realmente eu confesso isso, isso é muito difícil de entender isso é, é, é complicado realmente de entender por isso que eu, eu sempre trago é, junto com essa porção para o racate a porção da vaca vermelha eu sempre gosto de trazer esse esse que é difícil de entender olha o que está escrito no verso 24 E mais digo para vocês. Primeiro, Yeshua disse que é muito difícil um homem rico herdar o um mundo vindouro. No verso 24, ele diz algo mais difícil ainda de entender. Principalmente para quem não é da época. Principalmente para quem não conhece o lugar. Principalmente para quem não... É... Não... Não sabe como era antigamente os detalhes. É difícil você ler isso hoje e tentar entender, principalmente quando não se tem um, um, uma conexão muito forte com a língua e você lê apenas a tradução. E, e os detalhes são muito importantes. Gente, uma vírgula no português faz toda a diferença. Uma vírgula no português muda todo o contexto. Uma vírgula. Uma vírgula. Imagine uma palavra. Imagine um artigo. Um artigo definido muda todo o contexto. E mais digo para vocês: é mais fácil para um camelo passar pelo caminho buraco da agulha que, um, que entrar um rico no reino do eterno. É mais fácil. Para um camelo passar pelo caminho buraco da agulha, que um rico entrar, que um rico, que entrar um rico no reino do Eterno. Veja. Isso é tão complicado de entender quando você lê apenas a tradução, porque as traduções não são muito boas, não são fiéis ao original. Não são muito fiéis. Então, é o tipo de coisa que você tem que traduzir palavra por palavra. Essa tradução aqui ela é literal. Não tem nenhuma versão bíblica com essa, com essa tradução. Essa tradução é minha. É literal. Eu traduzi palavra por palavra. Vod E mais. Está vendo? Eu traduzi palavra por palavra. Ani omer. Eu digo para vocês. Ani omer lachem. Eu digo para vocês. Que naquel, la naquel, é o contrário, é, é é o contrário difícil, é fácil. Naquel, naquel, fácil. Que naquel, la gamal, la avor, hur. Está faltando aqui um sinal maçorete para ajudar vocês. Pronto vocês estão estudando hebraico agora ó. o kubutz três pontinhos assim ó o uh! dereh hur hamachate Derech é caminho pessoal você vai você nunca vai ver nenhuma tradução colocar essa palavra caminho nenhuma e isso é que faz toda a diferença para você entender eu só vim entender isso aqui depois que um, um, um grande amigo meu lá de Israel, ele, ele já mora em Israel há 50 anos, praticamente desde que Israel voltou a ser nação. Desde, na verdade, ele, ele mora em Israel literalmente há 48 anos. Ele foi para Israel em 1970, ele fez aliá, em 1970. É um grande amigo que eu tenho lá, um escritor, arqueólogo e guia turístico. Um dos mais requisitados de Israel, um dos mais famosos. Efraim Buchansky. que eu mando um grande abraço. Beijo no coração. Tô com saudades. Um grande abraço para você, Efraim. Ele, no último livro que ele escreveu, inclusive, ele, ele, eu tive a honra de, de estar lá nos agradecimentos. Eu, eu não mereço nada disso. Eu, eu nem sabia que ele ia fazer isso. Ele está escrevendo um, um outro livro agora, e veja, é, é um amigo que eu tenho tanta confiança com ele e, e ele comigo que ele me manda todos os, os ele me manda o, o veja só um livro que ele está fazendo um livro que é, pessoas do mundo inteiro têm acesso ele me manda o, o que ele digita no computador para eu ler antes de estar tá pronto eu, eu leio eu leio ele manda para mim ler ele sabe que eu não vou eu não vou é, utilizar e nem tentar fazer um o outro livro nem escritor sou muito menos e Jamais faria uma, um, algo assim. Ele tem essa confiança, é esse tipo de coisa. Ele me mostrou tudo isso aí. Ele que me ensinou isso aí. Ele que me mostrou. Ele conhece bastante é, a, a história. Ele, ele, ele tem formação em arqueologia. Veja só. Ninguém traduz essa palavra aqui, ó. Derer. Caminho. Por que não traduz? Porque eles não entendem por que essa palavra tá aí. Porque não conhecem, não conhecem justamente o que é que Yeshua está falando. Não sabem do, não, não sabe o, o, o conceito histórico, não sabe. Quando Yeshua diz isso e escrevem isso que ele disse, na época as pessoas entendiam tudo isso. E talvez quem conhece um pouco de história lá de Yerushalaim, ele vai, ele vai compreender bastante. Mas, gente, quem não sabe nada disso, que lê esse texto, não entende nada. Porque a primeira coisa que vem na nossa cabeça é agulha de, de costurar. Não é? Porque é justamente a palavra aqui, ó, mahat. Mahat é agulha mesmo. Mahat é agulha, gamal é, gam, é, é camelo, gamal, camelo. Gamal é camelo, derer é caminho, rur é buraco. Ha Mahat da agulha. Caminho, buraco da. Não é caminho do buraco da agulha. Caminho não tem artigo definido para buraco. Tem artigo definido para agulha. Ha, esse aqui, ó. Artigo definido. Caminho, buraco, da agulha. ashir el malhut haelohim. É mais fácil para um camelo passar pelo caminho, um buraco, da agulha, que entrar um rico no reino do eterno. Que complicado isso. Nós temos um vídeo que fizemos recentemente. Nós filmamos justamente é, nesse local. Justamente no local onde se passa essa história. Onde Exu está explicando. Onde Exu está dando essas explicações. E uma explicação maravilhosa que resume realmente toda essa história. E a próxima, a próxima que nós vamos ver, eu vou mostrar para vocês algumas fotos. O vídeo eu coloquei o link no, nessa própria é, gravação ao vivo que vocês estão ouvindo. Eu coloquei gravado é, em Jerusalém 2018. Eu coloquei o link do vídeo. Quem não assistiu ainda, depois você pode assistir e, e verificar para você entender melhor. Que eu estou falando, porém eu vou trazer umas fotos para você agora. Olha só, olha essas fotos aqui. Ó. Esse é o portão de Iafo. Eu vou mostrar várias fotos, não, não, só essa não, viu? Esse é o portão de Iafo, o portão de é, Jerusalém, Jerusalém é, é, antiga, que é a histórica que todos visitam, maravilhosa. Ela tem hoje oito portões oito portões já foram dez no passado tem oito hoje os oito que tem hoje os dois portões que mais se destacam no que se refere no que se refere ao comércio até os dias de hoje inclusive é o portão de Iafo, Sha'ar Yafo portão de Iafo, e Sha'ar Shechem o portão de Shechem que, que o, o, os árabes não chamam portão de Shechem. Eles chamam portão de Nablus. Que é o nome da cidade. É, hoje, o nome da cidade é Nablus. Mas, na verdade, o nome da cidade é Shechem. A cidade bíblica. aonde está enterrado. Pode ir lá em Nablus. que você vai ver que está enterrado lá. É, Yosef Ben Yaakov. Yosef, o filho de Yaakov. Yosef, José. Está enterrado lá em Shechem. Mas eles chamam de Nablus. Por que, que o nome do portão é Shechem? Porque está virado em direção a Shechem. Alguns chamam é, esse portão, os, os ingleses, eles não, eles não chamaram o portão nem de Shechem, e muito menos de Nablus. Eles chamaram o portão de Damasco. É, em, em hebraico é Sha'ar Damesek. É, portão de Damasek, é, Damascus. Inglês, Damascus Gate. Porque está em Depois de Shehem vem Damasco Mas para os ingleses, eles não queriam saber de Shehem, nem de Nabos Eles queriam saber de Damasco, uma, uma, uma capital. E, e que se fazia esse, esse transporte. Estava em direção, a, a estrada em direção a esse portão. Iafo, por que, que o nome é Portão de Iafo? Porque há uma estrada que, inclusive, o nome da, o nome da rua que passa até o, o VLT, o Veículo leve sobre trilhos, ele passa justamente nessa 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 rodovia, nessa rua, nessa avenida. E como é o nome da, da, da avenida? Hum? IAFO! Porque direto ali vai dar no mar, em IAFO. Jope, Jafa, como você quiser. Iafo o nome, belo, bonito, lindíssimo. É um caminho antigo aonde vinham as mercadorias do porto, o único porto, o porto mais antigo do planeta. Qual é o porto mais antigo do mundo? Iafo, é o porto de Iafo, é o porto mais antigo do mundo. Esse porto era onde vinham as mercadorias, muitas mercadorias. Inclusive você vai encontrar as mercadorias que foram é realizadas a obra do templo, do primeiro templo, as madeiras e todas as mercadorias foram trazidas pelo porto, de, no porto de Iafo, do porto de Iafo, eles trouxeram até Jerusalém uma distância mais ou menos de 65 quilômetros, 66, depende, 63, mais ou menos isso. E essa estrada levava justamente até Iafo. Esse portão é o portão mais importante no que se refere a mercadorias, porque de onde vinha as mercadorias do porto? Todo mundo vinha para vender suas mercadorias em Iruxalaim. Pessoas de várias nações antigas, várias nações, elas vinham ao porto de Iafo e do porto de Iafo traziam a capital, que era Jerusalém. E yeah, é Jerusalém. E qual o portão que eles chegavam? Obviamente, pelo portão de Iafo, que é o portão que fica de frente para essa, essa estrada. Veja que nesse portão aqui, aqui você tem o Derech Hur Hamachat, o caminho, um buraco da agulha que é no portão uma portinhola tá vendo eu chamo portinhola uma porta pequena uma porta menor tá vendo essa porta aqui essa porta aqui quando o portão fica fechado ficava fechado normalmente às 10 da noite né por segurança os portões todos eram fechados mas para os retardatários para aqueles que chegavam mais tarde para aqueles que chegavam à noite depois do horário, após a viagem, e ainda quisessem entrar na cidade, não se abriam os portões. Esse portão é muito pesado. E com certeza na época era muito mais. Esse portão foi reconstruído época após época. Esse portão deve ter uns. 450 anos, 400 anos, por aí. Foi, foi sendo reformado ao longo do tempo. Então, para não se abrir o portão, tinha uma portinhola que ficava fechada, para que ninguém percebesse, mas ela é da, da mesma cor do portão, da mesmo material do portão, mas ficava semi-aberta através de uma agulha. Olha a agulha aqui. Ó. Aumentei a foto aqui. Mahat, a agulha. Está vendo a agulha aqui? Isso aqui é uma agulha, tá vendo como parece uma agulha? É uma agulha, o nome é agulha, mahat. Não, não é a mesma agulha que você costura. Mas é uma agulha. Para que, que serve essa agulha? Para essa porta aqui, essa portinhola, ela não, não bater e fechar, não fechar. Não... Então, enquanto essa agulha estava dessa forma, tinha, tinha como você passar ainda, tinha como você entrar. Se você quisesse fechar totalmente, você recolhia a agulha. Aqui você recolhe a agulha para trás aqui, e aí você fecha essa porta. Tá Vendo? Terer, Hur hamarhat, caminho, buraco, da agulha. Esse é o caminho, o buraco da agulha. O buraco da agulha. É isso aqui. Esse caminho. O que, é que tem a ver com, com riquezas, com os ricos? Olha uma foto antiga que eu consegui essa foto. Essa foto tem mais tem mais de 150 anos. 140 anos, mais ou menos. Olha que foto antiga. 120, 110, não sei bem. Mas é bem antiga. O que você está vendo aqui um? É engraçado, né? Porque é justamente isso que eu quero falar. Aqui tem um homem, deve ser o dono desse camelo, não sei. Mas ele está sentado aqui. O portão de afo está fechado. tá vendo? Fechado. E aqui só tem a portinhola aqui aberta, aqui, semi-aberta. Mas ele está aqui sentado, não sei porquê, ele não quer entrar ou foi para tirar foto. E aqui está o camelo dele aqui. Você vê o tamanho do camelo e o tamanho aqui da portinhola, tá? Eu vou te mostrar outra foto aqui. Olha aqui, ó. Aqui já é uma foto um pouco mais recente uns 80 anos, 70 anos, 80 anos, 85 anos. Tá vendo aqui? A, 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 o portão está fechado. O portão está fechado, tá? Mas aqui você vê que o, o caminho o buraco da agulha ele está aberto e é que dá para a pessoa entrar aqui. Tá? tá vendo aqui o caminho? Derek, Derek, Rur, Amahat. Caminho, buraco da agulha. Portão de Iaf. Olha ele aqui, deu caminho. Agora, um camelo abarrotado de mercadorias, como vinham pessoas que, é, com suas mercadorias, com, com, com as suas. É, que, que e queriam vender para adquirir mais riquezas e mais riquezas. O que, que acontecia com um camelo dessa forma aqui? Cheio de mercadoria em cima. Abarrotado de mercadoria. Claro que jamais ele conseguiria entrar. Um camelo sem mercadorias, se você. Por muita dificuldade, dá para entrar nesse, nesse caminho aqui. Mas ele, abarrotado de mercadorias, ele não tem como entrar. Então só tem uma alternativa para o dono do, do camelo das mercadorias: ou ele fica lá fora e não entra, porque ele não quer deixar o camelo de fora com as mercadorias. Com medo que alguém roube, com medo que alguém leve, porque ele não consegue abrir mão da, das riquezas, abrir mão das mercadorias, que para ele é o mais importante, ele fica até fora, ele nem entra. Ele prefere ficar lá. Já que não dá para o entrar, ele fica lá fora. Esperar o dia abrir esse portão abrir. Yeshua faz essa comparação desse caminho, dere é. Rur Hanahat, caminho Buraco da Agulha, justamente como entrar no mundo vindouro, que o caminho é estreito, não é largo, a porta não é larga, a porta é estreita. E somente aquele que se desvencilha, que, que, que se liberta do amor, do apoio apego as riquezas do apego ao dinheiro, esse conseguirá passar. Até o seu camelo passa também. Mas enquanto ele estiver ligado às riquezas, ligado como uma coisa mais importante da vida dele, ele nunca conseguirá entrar e nunca entrará. E sempre esperará que as portas se abram e elas nunca se abrirão, porque o caminho que leva à vida é estreito. Então é, é um ensino de Yeshua sobre o amor é maravilhoso. quando você entende é lindíssimo é difícil de entender mas quando você entende ainda mais quando você é, estuda o próximo o próximo texto que é mais difícil até do que esse, mas que tem o mesmo sentido, o mesmo sentido. você vai ver os mesmos elementos praticamente. Bom, deixa eu mostrar mais algumas fotos aqui para vocês. Eu tirei do próprio vídeo. Tirei do próprio vídeo, olha aí. Ó. Esse é o, o, o portão de Iafo. Está vendo o portão de Iafo? É, é o portão mais visitado em Israel. esse. Muito visitado. Muitas pessoas passam por ele. Os turistas é o, é o portão que os turistas mais gostam de, de entrar na cidade. É o. o, o, o é o portão é, que você, logo quando você entra, você encontra muitas atrações, inclusive o Museu da Torre de Davi. Né? E, e, e o famoso mercado árabe. Esse portão dá justamente é, é, quando você entra por ele e segue reto, você vai dar de cara com o famoso mercado árabe. É a parte onde há mais mercados dentro da cidade antiga. É justamente essa. Você tem aquela quantidade de, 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 de lojinhas, uma colada com a outra, com toda aquele, aquela quantidade de mercadorias. É justamente isso. Foi assim no passado, é hoje, e é até hoje da mesma forma. Em todo o portão existe a usar. Está vendo a usar aqui? Essa aqui é a usar, ó. Estou com a mão aqui na mesa. Você está vendo aqui a letra Shin, que é justamente a letra de da Shaddai. Shaddai, como eu falei de Amém, Shaddai também é, é uma abreviação. Shomer Daltot Israel. O que guarda as portas de Israel. Shin Dalet Yud. Shomer Daltot Israel. O guardador das portas de Israel. Daí que vem a palavra Shad. Peito. Seio. A mãe que cuida do filho, do, do filho pequeno, que amamenta. Muito bem. Que guarda, que protege o filho. Xin, tá vendo? Deixa eu apagar aqui essas, esses riscos aqui que eu fiz. Pronto. Maravilha. Vamos pro próximo. uma foto. Aí é a foto da, da agulha. A foto da agulha. Tá vendo? Foto da agulha. Maravilha. Essa é a agulha para que a, a, a portinhola não feche, para que o caminho o buraco da agulha não feche. Fique aberto. Hoje em dia não é mais utilizado, porque essas portas ficam abertas 24 horas. Né? Não, não, não tem mais, não se fecha mais esses portões. As portas são abertas hoje, hoje em dia. Qualquer horário que você for, elas vão estar abertas. Né? Mas continua aí como recordação. Olha aqui, ó, onde é que a agulha é presa. Está vendo? Não é uma agulha de costurar, não. Olha, olha só a, a, a espessura do, do, do aço. Ela é bem pesada. A porta também é pesadíssima. Portão. Outra foto aí, tá vendo? Maravilha. Tem um vídeo que eu coloquei, inclusive, o, o link no próprio, na própria transmissão que vocês podem assistir. E é justamente essas fotos que vocês estão vendo aí. Poder entender um pouco mais. Esse assunto dos escritos nazarenos, eu, eu gosto de relacionar com a Paraxá Rukat, e esse também. O rico e o mendigo. O rico, o qual a escritura não traz o nome, Yeshua não cita o nome, é uma parábola, uma parábola. Ele não cita o nome. Mas ele cita o nome do mendigo, Elazar. E esse nome, ele não é um nome que ele falou, veio na cabeça dele, El Azar, e ele diz, Elazar. Não. Esse nome tem tudo a ver com o que ele está contando. Porque a palavra El-Azar, o nome El Azar é El, o Eterno, El Azar. Azar não tem nada a ver com azar, da pessoa ter azar. Azar em hebraico vem de Ezer, que quer dizer ajuda. Ajuda. Socorro, ajuda. El Azar, o Eterno é a ajuda, o Eterno é o socorro. Né? Ezri, meu socorro, né? minha ajuda. Quando David Amélia fez o belíssimo salmo, né? Essa einai el Reharim, meai iavo Ezri, Ezri meim Hashem. O se chamar leva os meus olhos para as montanhas, de onde virá o meu socorro, a minha ajuda. A minha ajuda, o meu socorro vem de Adonai, que fez os céus e a terra. É a mesma palavra. Ajuda e socorro. Azar. Azar. Esri. Minha ajuda, meu socorro. O rico e azar, que é azar que é o mendigo. Essa também é uma história muito difícil. Ainda mais que é uma parábola, o que, o que aumenta o grau de dificuldade por ser uma parábola. Né? E parábola, parábola é algo que não é real. Toda parábola, o remes, é uma forma de ensino antigo, inclusive, que aparece no, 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 no Taná. É algo de, de é, uma forma de ensinar, uma forma mais avançada de ensinar, não é não é feijão com arroz, não é, não é leite com café com leite. Não. É algo mais avançado que faz o aluno pensar, que faz o aluno buscar, que faz o aluno que aguça o, o, o cérebro, o pensamento, a, a forma de entender. Porque. Não tem lógica. É como os mandamentos, o, o, é como os Rukim, é, não tem lógica. E não tem explicação. Por isso que os Talmidim, os discípulos de Yeshua, eles sempre diziam: explica para nós a parábola, porque nós não entendemos. Pensamos aqui, mas não entendemos. Por que, que não entenderam? Porque as parábolas, diferente do do que acabamos de estudar, que foi um fato, né? o jovem realmente existiu e teve a conversa com Jesus. Nas parábolas, nada é fato, tudo é fictício. E trazem as mais absurdas situações que fogem totalmente do dia a dia comum das pessoas, são coisas completamente fora da realidade da razão. Todas as parábolas são assim. Não só as parábolas de Yeshua. Para ser parábola, Helemes, elas têm que ser assim. Elas não podem contar com realidade. Pode ter elementos, de, de, elementos do dia a dia, mas não são reais. E são, na verdade, até, de uma certa forma, absurdas, racionalmente falando. Se não for assim, não é parábola. Não é parábola. É, pode ser história, pode ser um fato, pode ser um conto, uma narrativa, mas não parábola. Isso é, é bom. É bom ficar claro pra, é, porque as pessoas não, não não estudam direito a a, a cultura hebraica o, o, e acham que parábola é isso aqui ponto final e que quem inventou a parábola foi Yeshua. Não, sempre existiu parábola. Sempre existiu essa forma mais avançada de ensino. Todas as parábolas de Yeshua, elas não têm sentido literal. Não só de Yeshua, de qualquer qualquer sábio que faça as parábolas, não há sentido literal. Há um ensino ou mais de um ensino escondido como uma pérola escondido dentro daquela daquela situação, que temos que tentar descobrir ou achar. É como procurar uma pérola, uma moeda perdida. É como procurar algo que está perdido e você quer muito encontrar. Isso faz você... E os talmidim sempre diziam em Yeshua, sempre perguntava mas por que tu fica ensinando em parábola, já que é tão difícil de entender? Porque Yeshua, a Yeshua respondeu para eles. Porque tem muitas pessoas que não querem aprender. Elas querem, na verdade, elas querem é, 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 se beneficiar de algum de algum milagre, de alguma coisa. Então, para quem quer aprender, eu ensino em parábolas, para que a pessoa possa buscar e achar como se acha uma pérola perdida. Mas a gente não pode dar pérola aos porcos. É... Não está chamando as pessoas que não querem de porco, mas está fazendo uma comparação. Você não pode dar é, algo tão valioso a um, a, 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 um, a um animal como um porco, que vai engolir tudo que vê pela frente, sem saber se a coisa é boa ou não. Então não vai dar, ele, não vai dar, ele não vai dar atenção à preciosidade da pérola. Se você der um sabugo de milho, ele vai gostar até mais. Então, ou seja, é, você não pode. É, um ensino precioso, você não pode chegar e dá para quem não está nem aí, que não quer, quem vai pegar aquilo ali, vai embrulhar e jogar no lixo. Então eu falo em parábolas porque aqueles que querem, eles vão buscar até aprender. E os talmidim, os discípulos, eles sempre perguntavam: me ensine isso aí que eu não entendi. Você vai encontrar em muitas parábolas. Todas as parábolas de Jesus têm algo estranho. Por exemplo. A parábola é, do grão de mostarda, que ele diz que é a menor das sementes. Não é a menor das sementes. Né? O, o, a semente de mostarda, uma semente comum em Israel, você, todo lugar de Israel você vê semente de mostarda, você vê mostarda. É, ela é, é maior que muitas sementes, inclusive maior que, por exemplo, é um pouquinho maior que a semente de, de coentro, por exemplo. Né? É, é quase do tamanho da semente de um tomate. Tem muitas sementes menores, a, a semente de, de mostarda, é? e aí diz que se torna a maior das árvores. Mas como a maior das árvores é, é mostarda? Não chega nem a um metro. É pequena. É, é como. É, em Israel você vê muito, você vê aqueles campos amarelos ali, é mostarda. É, você vê é pequena. É pequena a mostarda. Como é que é maior, a maior árvore que as aves vêm fazer. Não tem, não tem lógica, não tem sentido nisso. Tem gente que não conhece mostarda, porque aqui no Brasil praticamente você não vê, e acha que a mostarda realmente vai até o céu. Não é bem assim. É porque é, é parábola. É, e, e a Chuva está enganando as pessoas? Não, ele não está enganando, é porque, na verdade, não quer dizer isso, quer dizer outra coisa. Ele fala também de um, de um homem que se casou com dez virgens, mas isso não existe em cultura nenhuma, ninguém se casa com dez virgens. Dez noivas? Isso não, não existe, tem coisa errada aí. Nenhum noivo pode se casar com dez. Até nas culturas que, que permitem que o homem tenha mais de uma mulher, como por exemplo os árabes, e que e se, se, se ele tiver dinheiro e puder sustentar, ele pode ter mais de uma mulher. Os árabes, a cultura dos árabes é assim. Mesmo para esse tipo de cultura, ele não pode se casar ao mesmo tempo com as três, nem com duas. Ele só pode se casar com uma ao mesmo tempo. Né? Nenhuma cultura permite isso. Ainda mais ainda mais para o povo a quem Yeshua estava falando. Né? Não permite. Mas não é a realidade. É uma parábola. Existe outra parábola, por exemplo, que trata do semeador eu se desse tempo até ia trazer para vocês hoje mas não dá tempo que eles ele sai lançando as sementes joga no caminho joga na pedra como é que um semeador vai fazer isso se ele é semeador ele vai lá arar a terra vai vai é, é, medir os espaços de uma de uma para outra fazer as covasinha colocar as sementes tal qualquer semeador qualquer o, o, o mínimo de noção ele sabe que ele não pode sair jogando semente em qualquer lugar. Ainda mais sendo um profissional, né? Um semeador. Então, tem algo estranho, não tem? Tem. Mas é porque não quer dizer, na verdade, isso. Quer dizer outra coisa. Tem a ver até com a festa de sucote, com os quatro elementos, né? E muitas e muitas outras parábolas. Qualquer uma que você pegar, você vai ver que tem coisa estranha, muito estranha. Como, por exemplo, aquela parábola que fala. Que o, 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 o dono da propriedade viajou e deixou a, os, os funcionários a cargo da propriedade e tal. E teve um que pegou é, é, os recursos, o dinheiro, cavou um buraco e enterrou. Né? Isso é uma coisa que não, não existe, né? Quem vai fazer uma coisa dessa? Quem de sã consciência que vai fazer isso? Ele ia guardar em qualquer outro lugar, ele ia investir, fazer, fazer. cavar, enterrar. Então, é uma coisa que não tem muita lógica. Mas, ele quer, ele quer ensinar. Isso é parábola. Tem, tem muitas e muitas outras. Tá? Vamos lá. Vamos para essa aqui. Então, você já sabe o que é uma parábola. Mas antes de ver a parábola, eu quero, na verdade. Deixa eu colocar aqui para ir aparecendo aos poucos. Antes eu quero na verdade é ler com vocês o contexto, até porque é muito difícil, eu, eu diria é dificílimo essa essa parábola que, que a gente vai ver. É dificílimo. Só que se você ler o contexto vai lhe ajudar a 70% a você entender. Vou repetir. Se você ler o contexto, vai lhe ajudar 70% a você entender. Isso não vale só para essa parábola, não, viu? Vale só para essa parábola, não. Vale para todas as, todas as passagens da escritura. Se você lê o contexto, isso lhe ajuda em 70% a você entender a escritura. Se você lê somente um verso, se você lê somente um. um, um... É, você dificilmente você vai entender. Tem que ler o contexto. Tá? Leia o contexto e é 70%. Pode ser 60%, 90%, pode ser até 100% lendo o contexto. Mas pelo menos 70% você vai entender. Sem contexto fica tudo mais difícil. Aí realmente é sorte entender. Entender realmente o que o texto quer dizer, eu diria que seria sorte. Tá? Então vamos lá. O rachê. Vamos ler o contexto. Por causa do horário, eu vou traduzir só. Eu vou ler em hebraico só algumas partes, viu? Nenhum servo pode ser escravo de Lucas, perdão, Lucas 16, verso 13. Tem que começar daqui. Lucas 16, verso 13. Lucas, capítulo 16, verso 3. Nenhum servo pode ser escravo de dois senhores, pois odiará o primeiro e amará o segundo. Lembrando que a palavra escravo, a palavra eved, servo, escravo, é a mesma coisa em hebraico, tá? Não há, não há uma palavra para servo e uma palavra para escravo. Em hebraico é uma palavra só, eved. Inclusive, para trabalhador... Inclusive, hoje em dia, em Israel, avodar serviço vem da palavra eved. Avodar trabalho vem da palavra eved. É a mesma coisa. É. Agora, quando vem na sua mente escravo, aí depende muito do que é que você pensa. Se você pensa na escravidão que teve aqui no Brasil... Se você pensa na escravidão que tinha no Egito, se você pensa na escravidão que era a, a, a força motriz do Império Romano, depende. Então é, tem que ficar bem claro em escravidão, em que contexto você está pensando? Sempre lembre dos, pre, dos preceitos da Torá sobre essa questão de escravidão. Que o escravo tinha que ser bem tratado, que ele não podia servir mais de sete anos, e quando saísse ele ainda receberia recompensa por isso, né? E se ele quisesse continuar lá, ele tinha que furar a orelha aquele tipo de coisa lá da Torá que todo mundo falava, pensava na época. Para que, que eu quero um escravo? Se ele vai comer a mesma comida que eu, se ele vai vestir a mesma roupa que eu, se eu não posso é, é, bater nele, se eu bater nele, ele, ele eu, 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 eu vou ser punido. Se oh, E depois de tudo isso, eu ainda tenho que indenizar ele por todo o trabalho que ele teve nesses seis anos, no sétimo ano ele era libertado. Não vale a pena ter escravo nenhum. Assim que pensavam muitos na época. É, essas regras que o Eterno criou é para que não existisse escravidão. Bom, então quando eu falar de escravo aqui, não está falando daquele escravo com a bola no pé, com né, uma, uma bola no pé que toma chicotada todo dia, que vem logo na nossa mente aqui, com, da nossa cultura. Nenhum, é por isso que ele traduziu como servo ou escravo. Nenhum servo pode ser escravo. É a mesma palavra, gente de dois senhores, pois odiará o primeiro e amará o segundo, ou desprezará o segundo e será leal ao primeiro vocês não podem ser escravos de Elohim ou servos, como você quiser ha Elohim ve et ha mamon que eu falei mamon, tem gente que pensa que mamon é um deus, é um ídolo é uma estátua, uma imagem de escultura, não não é não, nunca foi nunca foi é um ídolo porque muita gente faz do, do, de mamon ídolo, porque mamon quer dizer riqueza. Riqueza. Aqui colocar o dinheiro, mas dinheiro no sentido de muito dinheiro. Não é um, um real, um shekel. Não. É muito dinheiro. Dinheiro nesse sentido de, de muita riqueza, muita opulência. É isso que é a palavra mamon. Em grego foi transliterado e ficou mamonas. Mamonas. Por favor, não tem nada a ver com mamonas Assassino, com a banda que, que existiu aqui no Brasil. Vai dizer que eu, eu falei que não. Por favor, nem eles devem ter tirado da planta, né? não, não. Tem nada a ver com. Porque, é, há pouco tempo atrás eu falei da palavra avon. E aí já ligaram ao, ao produto Avon, Avon, quer dizer iniquidade em hebraico, por favor, não façam essas ligações, essas cruzetas aí, não façam isso, por favor. Tem que, tem que ter sabedoria em tudo que a gente faz, tem que saber é, o, que é que, o que é que significa a palavra, e que contexto está essa palavra para não trazer para os nossos dias para outra língua completamente diferente, com uma situação completamente diferente. Depois de dizer que eu falei que o que produto, como muita gente já estava pensando já. Por favor, o povo da Teixová é um povo sábio, moderado, né? E sabe analisar a situação muito bem. Veja só, você não pode servir ao eterno e ao mesmo tempo às riquezas. O texto diz assim: Shmu, e ouviram ainda da palavra shema ouvir rapirushim o ravei kesse. Olha, as traduções são pesadas contra os fariseus, viu? Que as traduções são terríveis contra os fariseus. Veja o, o, o que está dizendo o texto aqui é o seguinte: e ouviram os fariseus amantes de dinheiro. Os fariseus que ouviram isso são fariseus que eram amantes do dinheiro, Kessef, em hebraico, amantes do dinheiro. Eles amavam o dinheiro. O texto não está dizendo que todos os fariseus amavam o dinheiro. Como também muitos textos não dizem que todos os fariseus eram hipócritas. Não, os fariseus que eram hipócritas, os fariseus que amavam o dinheiro não todos os fariseus muito pelo contrário os fariseus sempre foram uma classe muito piedosa e muito é, é, e muito liberta do amor ao dinheiro sempre foram mão aberta mesmo quem eram amantes do dinheiro que não soltavam para nada, que não se desprendiam das riquezas, eram os saduquim os saduceus Agora, existiam é, fariseus que eram amantes do dinheiro? Existiam. Tinham muitos fariseus que eram ricos na época. Não, a, a, a maioria não, mas tinham muitos que eram. Lembre-se que tinha dois que depois passaram a seguir Yeshua, que eram ricos: é, Nacdimon Ben-Gurion, é, Nicodemos, filho é. de, de Gurion, e o Yosef Ramataim, Yosef da cidade de Ramataim, é, José de Arimateia Eram ricos. E eram fariseus, não eram saduceus. Saduceus, né? E todos o ridicularizaram. Todos quem? Todos os, os fariseus que eram amantes do dinheiro, que estavam ouvindo ele falar sobre isso. E começaram a ridicularizar. É, Rir ridicular, é, ri dele. É, a palavra aqui em hebraico é essa aqui, ó. Hak. Vem da palavra itzhak, né riso, mas não é um riso de dar risada, não. É, é riso de zombaria, sabe? É zombar dele. Ridicularizar. A tradução tá boa, ridicularizar. Depois vem. Ele disse, ele lhes disse, vai omer alehem. Ele lhes disse, vocês são os que se justificam a si mesmos. Vocês quem? Os fariseus que eram amantes do dinheiro. Vocês são os que se justificam a si mesmos, aos olhos dos homens. Viu? Muita gente é assim hoje. Mas Elohim conhece o coração de vocês. Vocês ficam se justificando né, aos olhos dos homens e todo mundo acham vocês justos. Todo mundo acha você uma bênção, uma pessoa santa. Mas quem conhece, de fato, o coração humano é o eterno. O que as pessoas têm em autoestima é abominação. Toevá, toevá, abominação. Ruben, Enem, Elohim, aos olhos do eterno. Elohim. O que muitas pessoas têm em autoestima, o dinheiro, o amor, o dinheiro, as riquezas... Para o eterno é abominação. Vamos mais. Verso 16. Eu gosto de ler esse texto com contexto, eu gosto de ler o contexto. E esse verso aqui é muito mal interpretado pelas pessoas. E eu volto a repetir, não leia o contexto e aí o que acontece? Veja, as pessoas leem esse verso 16 e não lê o verso 17. Que complementa, na verdade, todos os versos complementam um ao outro. Veja só. Hatorá ve ha neviim ad yorhanam tekufatam u et hahiv re beserot malhut haelohim vehol ish rats achareia litepas ba be até Yohanan existia, havia a Torá e os profetas. Até Yohanan existia a Torá e os profetas. Desde então foram proclamadas as boas novas, Becerot ou Becerat, as boas novas, boas notícias do reino de Elohim. E todo homem, ele usa homem mesmo, ish, homem, mas aqui pode ser. É, ser humano também, né? é nesse contexto, tentam forçar a sua entrada nele. Todo ser humano, todo homem quer entrar no reino de Elohim de qualquer jeito, de qualquer forma. E o eterno já ensinou nos profetas: Love ve, love rua, Beruhi ri, amara Não é pela força e nem pela violência mas pelo meu mover diz Adonai dos exércitos. Não é assim não. Quer entrar de qualquer jeito. Aí muita gente diz, tá vendo? A Torá foi até a Torá e os profetas, foi até Jerôniam. Jerôniam Bili, Jerôniam imersou. Depois acabou. Bom, Yeshua disse que não, nenhum iud e nenhum corte da Torá passará. Yeshua disse que os céus e a terra passarão, mas a Torá não passará. E, e, e quem tem essa ideia é, horrível desse verso, que o verso não quer dizer nada disso, quer dizer que até Yohanan, ele conhecia a Torá e os profetas. Aí vem Yeshua com as boas novas, com as Becerot, né, do reino de Elohim. Principalmente sobre texuvá, arrependimento. Vejam o que ele diz no verso 17, que não tem nada a ver com esse... Ele diz... É mais fácil o céu ou a terra desaparecerem que se tornar vazio um traço de uma letra da Torá. Ou seja, quem diz que o verso 16 quer dizer que a Torá não, não vale mais nada, nem os profetas, é louco, né? É maluco. É louco. Não, eu usei uma vez essa expressão e me corrigiram. Não, não se deve usar nem maluco, nem louco, porque, é, é, coitado das pessoas. Que tem esse, esses problemas. Não, não se deve usar isso. É uma pessoa é, realmente. que não merece os ensinos do Eterno. Não merece aprender os ensinos de Adonai. O texto é claro, e Yeshua ele fala claramente. Mas as pessoas não dão ouvidos a ele, infelizmente, né? É mais fácil o céu ou a terra desaparecerem. ar naquele, lembra de naquele? É mais na, naquele, lá do, do, da mesma parábola, é, não, não parábola, mas história, lá do, do, do jovem rico? É mais fácil o camelo, naquele. É mais fácil ir lá la chamai, ou oh, la arets, la Halof, me asher, e kots Kotz é traço. Kots. Quem estuda hebraico sabe que é Cotes. Kotz e Had É mais fácil o céu ou a terra desaparecer, que se tornar vazio um traço de uma letra da Torá. Nenhum traço. Está vendo? Aí ele cita aqui, por exemplo, no, no verso 18, eu não vou comentar agora, ele cita sobre o, o, o divórcio. E não se preocupe, que logo, logo, vai se falar de divórcio na, na Torá. E eu explico para vocês o que é realmente quer dizer. Eu traduzi o texto aqui é, literalmente, como está no original. E é totalmente diferente das traduções. Todo homem que se divorciar de sua mulher e se casar com outra mulher, e o outro homem se casar com a divorciada, se ele, o homem que se divorciou de sua mulher e se casou com outra, tomar novamente a mulher anterior, comete adultério. É a abominação. É o que está exatamente na Torá. Essa, essa forma. Isso acontecia muito, é, principalmente no primeiro século, quando muitos utilizavam, utilizavam alguns ensinamentos de Hillel que flexibilizou muito a questão do divórcio. Né? É, Hillel, por exemplo, ele, ele ensina que se, se a mulher, por exemplo... É, eu não sei se ele eu não, não me lembro se ele fala da comida ou da roupa. Se a mulher, por exemplo, salgar demais a comida, isso era um caso da, do, do homem se divorciar dela. Ou se ele se ela chega, se ele chegar em casa e a comida não estiver pronta, por exemplo, ele também cita. Não, não não me lembro se foi ele ou alguém ligado a ele que fala da roupa, né? Se a mulher, por exemplo, danificasse a roupa do, do homem. Isso é considerado uma ofensa, porque lá na Torá diz: se acontecer algo ofensivo, a Torá diz isso. Se acontecer algo ofensivo né, entre o homem e a mulher, e ele ele deve, se ele se acontecer algo ofensivo e ele, e ele deseja se separar dela, ele pode fazer isso simplesmente escrevendo uma carta de divórcio, um get chamado get. Ele tem um certificado de divórcio tem que ser algo documental. Ele poderá se casar novamente e ela também poderá se casar novamente. Todos os dois. Outras pessoas, né? Ele se casar com outra mulher e ela pode se casar com outro homem. Aí depois a Torá diz: se ele, se ela, por exemplo, se esse homem que ela se casou morrer, ou se ela novamente se separar desse homem ele não poderá tomá-la novamente como sua mulher. Se fizer isso, será uma abominação, considerada adultéria abominação. Ou seja, antes de se casar, pensa bem. Depois que está casado, ah, eu quero separar. A mulher é, queimou o feijão. Pensa bem. Porque depois que separa, e você contrai outro matrimônio, e ela também... Não fica depois, bateu a saudade e fala, eu quero voltar. Não. Isso é considerado transgressão. adultério Por que, que o Eterno criou essa, essa, essa regra? Para que a pessoa não se separe. Pense bem. Às vezes, a dificuldade é, momentânea é uma coisa tão, tão é, é fácil de, de, de se resolver quando os dois. Deixam o orgulho de lado e cada um entende o lado do outro e aí acabam se resolvendo. Não é por causa de uma, de uma roupa que foi mal passada ou mal lavada ou, ou qualquer bobagem que acontece que você vai separar. Quer separar? Pensou bem? Atorar disso? Tá tudo bem. Pode separar. Pode separar. Agora, sabendo de uma coisa: não tem volta mais. Ah, não tem volta? Então. Então, pensa, pensa melhor, não se separa. Ok? É isso, é isso. Esse é o ensinamento da Torá. O Eterno diz que ele odeia o divórcio. Mas, se o ser humano deseja, se ele vê que não tem mais como, a Torá diz: tudo bem. Dá para fazer. Agora, é dessa forma. Se quer seguir de acordo com as escrituras, é dessa maneira. Então, vai ter um, um, uma, uma porção que a gente vai falar de divórcio. E aí a gente vai explicar passo a passo o que realmente ensina. É totalmente diferente das traduções. Né? A Torá ensina algo ofensivo. Uma mulher que é espancada, por exemplo, dia e noite quando, pelo marido. Isso é algo ofensivo, gente. Isso é uma coisa. Não, não existe uma coisa dessa. Né? Isso é algo ofensivo. Traição. Yeshua dá, dá uma, uma, uma dica. Um exemplo. Traição. é, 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 é né? Traição, adultério, isso é, isso é algo ofensivo. Tem gente que consegue suportar, tem gente que não consegue. Mas antes de, de se divorciar, pensa primeiro direitinho, né? Que às vezes a dificuldade é só momentânea e logo se acertam. Né? Pronto, vamos lá. Por que, que sua fala desse de, de, de adultério aqui? Ele está falando da Torá, gente, dos profetas. Não se pode repudiar a Torá. Não se pode separar a Torá. Nem o um Yude, nem o um Cotes. Ele dá esse exemplo. Pensa bem, porque você, você pega agora, depois que você provou da Torá, você pega e joga lá no lixo. Pensa bem. Porque isso é o que? É o pecado. Imperdoável. Aquele que provou das bênçãos do eterno e depois virou as costas. É o pecado imperdoável. Pensa bem. É por isso que ele, tá, é por isso que ele usa isso aqui. Isso é bem interessante. Mas o que nos interessa, e me dê um, um, um pouco mais, é, me dê alguns minutos pra gente completar aqui. Eu falo demais. Né? <laughs> falo um pouquinho demais que não, às vezes eu falo demais mesmo. Eu vou explicar uma coisa, eu já entro em outra, já entro em outra. Eu coloquei, eu coloquei na minha mente. Você não pode explicar o verso 19. O verso 18. Não vai demorar. E eu acabei explicando. Verso 19. Agora sim, Yeshua vai entrar na parábola. Tem gente que quer começar a ler a parábola aqui, 19. Mas veja que se você não leu do. do lado 13, que fala da. da daqueles fariseus que amavam o dinheiro, como é que você vai entender a parábola? Se a parábola já é algo difícil de se entender. Ainda mais essa, uma das mais difíceis. Tem que ler o contexto. Havia um homem rico que se vestia com roupas de linho, vache. Olha, essa palavra aqui você vai encontrar na o Mar. Lembra da o Mar? Isso é uma das coisas que o, que o, que o Eterno pediu. Hã? Olha outra coisa que o Eterno pediu, que Yeshua coloca aqui também, ó. Argamã, muita gente não traduz, viu? Correto. Esse, isso é tudo significativo, muito significativo. Estude a para achar o Sempre tenha em mente aqueles elementos, os itens do Tabernáculo. Você vai usar isso para a vida inteira, esse significado na escritura. Essas duas coisas aqui aparecem justamente na para achar o Shesh é, vê argamã argamã é púrpura e tem um significado. O cheixe tem o significado da pureza, né? A pessoa pura, sem pecado. Então, esse rico ele se vestia como se fosse assim, uma pessoa pura, uma pessoa santa, uma pessoa boa. Você vai ver na, na própria é... Yeshua, tá falando de algo, tá falando das pessoas que estavam ridicularizando ele. Você tá percebendo? Pessoas que se vestem de. de de linho, ou seja, que simboliza o que? A santidade, uma vida sem pecado. Mas é o quê? Rico, é rico, ó. ama o dinheiro. Axir, a mesma palavra lá de Matitiarro, capítulo 19: do jovem rico, argamã, púrpura. Você se lembra? O rei simboliza o rei. Aquele que reinará para todo sempre o rei. Né? A argaman, a púrpura. A púrpura é o símbolo do rei. A cor foi colocada no Mishkan, no tabernáculo. Não é à toa que ele sente isso aqui, porque essa, esse rico ele se sente o rei. Né? Ele se sente a pessoa mais importante. Por causa das riquezas, ele se acha acima de, tu, de tudo. E desfrutava de seu luxo dia e Após dia, iom, iom, dia a dia, dia, a dia, dia, todo dia. Em todo, todo momento. Desfrutava do seu luxo. Vamos lá. É Verso 20. Junto a seu portão, junto à entrada da sua casa, que é o que está no original, petar é entrada. Shaar é portão. Petar é entrada. Porta. Porta é dalet. Petar é a entrada da casa. Tudo bem, pode ser o um portão, pode ser uma porta. Petar beitou, a entrada da sua casa. Junto à entrada da sua casa, ou, ou seu portão, fora deixado um mendigo, um pobre mendigo, pedinte, chamado. Seu nome é El Azar. Aqui, ó. El Azar, o Eterno é a Ajuda. Coberto de feridas, chagas, feridas, todo cheio de feridas. Algo repugnante para a nossa sociedade, ver algo assim. E estava na porta lá do rico. Isso é uma parábola, viu, gente? Estava na porta lá do rico. E para o rico ele não estava nem aí. Apesar dele vestir linho e argamã, ele, ele se vestir de santidade e, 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 e como se fosse o rei, ele não estava nem aí para aquilo. Nem tirava o, o pobre dali, nem mandava ele embora e também nem ajudava. no verso 21 diz o seguinte: Ele teria ficado feliz, Verru, ele, o, o mendigo, por comer as migalhas que caíam que caíam da mesa do rico. E ele. É a palavra nafshô. olha aqui, ó. A sua alma né? teria se alegrado somente em comer das migalhas que caíam. A palavra cair é Nóflin. Daí que vem a palavra neflim. caídos. Nóflin é cair. Tá em cima e cair para baixo. Nóflin. É as migalhas que caíam da mesa me é, hashir que caiu da mesa do rico bom você vê como é estranho é difícil de entender não é a parábola como é que ele ficava na no portão e conseguia é, é, e poderia comer dessas dessas migalhas, porque a mesa do rico não ficava lá fora, ficava dentro de casa. Só que ele não tinha acesso. Mas como é que ele sabia que tinha migalhas caindo? Talvez ele pudesse ver dali onde ele estava. A questão é que vinham cães lamber suas feridas. Os cães vinham, além, além de, de não comer nada... Ainda vinha os cães lamber as feridas dele. Imagine que situação, né? Terrível. É uma parábola. Verso 22. No dia em que o mendigo morreu, lembre-se que Exua. Yeshua... Do que Exhu que está falando? Só para a gente já terminar. O que Exu que está falando? Ele está falando das pessoas que amam o dinheiro, que amam as riquezas, e dessa forma cometem a abominação contra Donai. Inclusive, ele cita a Torá e os profetas, dizendo que nenhum cote da Torá se tornará vazia. É mais fácil os céus e a terra desaparecerem do que um traço de uma letra da Torá se tornar vazio. Então, esse é o contexto. Perceba que é justamente o significado dessa parábola. No dia em que o mendigo morreu, ele foi levado por anjos. Veja, tudo isso aqui é parábola, porque isso, isso acontece: a pessoa morre, é levada por anjos. Né? Parábola. Levada por anjos, malachim, mensageiros em hebraico, né? A gente coloca anjo aqui, mas na verdade é mensageiros, para. Para onde? El Rei. Reik Abraham. A palavra Reik não quer dizer seio. Seio é shad em hebraico. Reik quer dizer colo, regaço. Regaço é o colo, o colo. Né? Regaço é virilha, literalmente. A virilha, o colo. Vamos colocar colo que fica melhor para você entender, né? Falar virilha de Abraham, o negócio fica meio estranho, né? É onde se colocava a mão para se fazer as. para se fazer o juramento. Antigamente, quando o assim, colocou sob a coxa, mas não, não é coxa, é na virilha. E, rapaz, que negócio complicado, né? Pegar na virilha de um homem. E eu vou dizer algo para vocês, que eu ouvi, inclusive, é, da boca do meu amigo lá, Efraim é, é Ruschansky, ele disse: olha. Para ser literal, é, por exemplo, o servo de Abraão ele não ele não pegou nem na virilha de Abraão, ele pegou no pênis de Abraão e fez a promessa pegando no pênis, sério no pênis é no pênis, sério? Porque ele pegou na no justamente no é, na Brit Milá na circuncisão. É, o juramento foi feito pegando no, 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 no símbolo da, da aliança entre, entre Adonai e Abraham. Então, ele, ele diz que o, o texto quer dizer justamente isso. Então, é um juramento, um juramento que ele não podia jamais quebrar, é algo muito sério. Foi ali que o, o servo. Aqui, o texto diz rei, hey, rei hey, regaço a virilha. O, o colo, vamos dizer, é, é no colo. Ele foi levado, ele foi colocado no colo de Abraham. É, gente, isso é uma parábola. Não leve ao pé da letra que isso não, não existe. Isso não acontece. Ninguém morre e vai para lá, não. Abraham tá, tá dormindo. Ele tá sepultado em Hebron. Lá, lá está o corpo dele. Ele está dormindo. Junto com os, o, o, os seus filhos, Itzhak. É, e Jacob, que é seu filho, no sentido de seu neto, né? Sua esposa Sara, Sara, é, e as esposas, as matriarcas, estão todos dormindo, esperando a ressurreição dos mortos. Está escrito. É, nós acreditamos piamente. Ninguém está acordado. Ninguém. Todos estão mortos. Todos estão mortos, aguardando a ressurreição. Aqui é uma parábola, pessoal. Colo, por que é, que é usado Abraão? Porque ah, o que significa sentar no colo? No Colo é, é, é justamente é ser acolhido por alguém. Sentar no colo é justamente é, é, esse é o sentido. Sentar no colo é ser acolhido. Né? Ele ele sofreu e, e chegar. Sentar no colo ali para consolar ele. Você vai ver que o texto diz justamente isso. Ser consolado. Entendeu? E Abraham é utilizado porque é justamente o que todo judeu sempre tem, todo israelita, desde os tempos antigos, sempre tem em mente. Eu sou filho de Abraham, eu estou bem na fita. Não importa o que eu faça, eu sou filho de Abraham. É, esse, esse, é, é, essa, é, esse é o pensamento de muitos. Acham que por ser filho de Abraham, ele já tem direito às mesma, à mesma herança que herdará Abraham. Não é bem assim. É isso que Exu ensina aqui. Muito, veja que é, muitos peruchinos na época, eles viviam dizendo isso: nós somos filhos de Abraham. E o próprio Yohanan Ramatibili, Yohanan Imerso diz: olha, cuidado com isso. Até, até dessas pedras aqui, Pode suscitar filhos de Abraham. Ou seja, pode vir, Abraham pode ter filhos em qualquer lugar. Né? Se faz a vontade do Eterno, como fez Abraham. Se guarda os mandamentos, como guardou Abraham. Né? Se ama o Eterno, como, amor, como, como Abraham amou. Se tem fé e confiança no Eterno, como Abraham teve, aí sim se torna filho. Se, se, se arrepender, fizer se até Não só porque nasceu e... É por isso que Yeshua usa isso aqui. Aí vem, verso 23. No Sheol... Sheol quer dizer sepultura, não quer dizer inferno, nada disso. Nem existe a palavra inferno na Escritura. Nem, inclusive, aqui em Parábola. E é daqui que. é dessa parábola que se criou é, essa, essa doutrina. Essa doutrina de inferno foi criada dessa parábola na Idade Média por Dante Alighieri. Ele tirou dessa parábola aqui. De uma parábola, ele fez uma, uma doutrina que as pessoas têm até hoje. Eu acredito nisso até hoje. Sheol quer dizer sepultura. Existe a palavra gay que também não quer dizer inferno, que é um vale, o vale de Rinon. Que era onde eram queimadas é, crianças no, no, a, no passado, na época dos cananeiros, e os israelitas também praticaram a mesma coisa, e posteriormente, onde era queimado o lixo, que era recolhido de Jerusalém fica no sul de Jerusalém Até hoje existe esse vale, Guerre Nome. É utilizado, mas como figurativo, né? Existe também o lago de fogo, que também é figurativo, que é a segunda morte, a morte definitiva, a morte terrível. Hazer Halila, que nunca aconteceu nem a você, nem aos seus familiares. Bom, no Sheol, onde estava em tormento, né, tudo isso é uma parábola, algo estranho. O rico olhou para cima e viu Abraham de longe. Veja que nesse lugar, na sep... Sheol é sepultura, ou seja, onde ele é enterrado. Né, onde ele está abaixo, mas mesmo assim deu para ele ver, olhar para cima e ver Avraham com Elazar no seu colo sendo consolado, e ele não tem Avraham para consolar ele. Aí que Dante Alighieri colocou é, demônios, colocou é, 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 o, o tridente e, tudo, e toda aquela coisa, né, de uma parábola é muita o Dante Alighieri, realmente, ele teve muita, é, é, como é que chama mesmo? Uma mente muito fértil, né? Para poder criar tudo isso. Vamos lá, vamos terminar. Adorado. Verso 24. Ele clamou, veja, veja só, veja o que Yeshua está querendo dizer. Por que, que ele colocou Abraham na história? Avi, meu pai, Abraham, tá vendo o rico? Meu pai, Abraham, eu sou teu filho, por que, que eu tô aqui? Por que, que eu não tô contigo? Tenha misericórdia de mim e mande Elazar molhar a ponta do seu dedo na água para refrescar minha língua, porque eu estou agonizando nesse fogo. Não tem a palavra fogo no original, veja, não tem aqui a palavra ex-fogo, mas aparece a palavra moquedo. E a palavra moqued tem a ver com, é, com labaredas. Com, é como se algo estivesse é, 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 queimando um, uma, um incêndio. Algo assim, moqued. É um incêndio, uma, uma labareda. Por isso que colocaram fogo aqui. Tá? Apesar que não tem a palavra fogo em lugar nenhum. Mas não está errado. Porque moqued tem a ver com isso. O verso 25. Entretanto, Abraão disse: "Meu filho", veja, Abraão disse: "Meu filho, você realmente é meu descendente meu. Lembre-se de que quando você estava vivo, você ganhou todas as coisas boas. E ele as más. Ele não tinha nada e você tinha tudo. Porém ele agora está sendo consolado aqui ao passo que você está sofrendo. Que difícil, né? O que significa isso? Entretanto, isso não é tudo. Entre você e nós há um grande abismo. De forma que quem deseja passar daqui para você não pode fazer. Tampouco alguém passar daí para nós. Não pode, não pode passar de um lugar para o outro. Há um abismo há um abismo que divide, que separa. Estranho, né? No, no quarto livro dos Macabeus, é, conta é, que aqueles que sofreram muito aqui, na, aqui nesse mundo, e obviamente os Macabeus conta toda aquela história do, do sofrimento durante o período do antigo Capifânico, vocês conhecem a história dos Macabeus, daí que vem a festa de Hanukkah, no quarto livro de Macabeu, não me, lembro, não me lembro agora o capítulo, nem o versículo, mas diz que é quando a pessoa, quando, quando os, os servos do Eterno ressuscitarem, eles encontrarão primeiro Abraham, isaque e Jacob, E eles irão abraçá-lo e, e irão consolá-lo. Isso, inclusive, tem até uma música que se, que se canta até hoje. Os judeus cantam uma música mais ou menos assim. Não sei se. Yeshua... Utiliza algo assim dessa parábola, esse consolo que eles que os patriarcas darão àqueles que, que nessa vida sofreram bastante. Verso 27. Ele respondeu Aqui é que está, preste bastante atenção para a gente finalizar aqui. Ele respondeu então, meu pai, ele continuou chamando de meu pai, tá vendo? Né? Avi. Imploro. Que eu envie Sheach. Enviar. Xelach, que eu envie a casa de meu pai. El Beit Avi, meu pai. Que é o pai dele terreno mesmo. né? Eu te imploro que envie é, Elazar. o, o, o eu digo? Que todo mundo conhecia ele. Para a casa do meu pai. Pois tenho cinco irmãos. Veja, ki esli li ahim Em hebraico não existe o verbo ter, não existe. Não existe ter em hebraico. Eu só posso dizer assim, yesh li, existe para mim. Aí, claro, eu vou colocar a tradução tenho aqui, todo mundo coloca tenho para você entender melhor. Já pensou colocar no, no português existe para mim? Fica estranho, né? No, no português nós temos. Nós, né, tem o verbo ter. Em hebraico só tem ser, ou existir. O Eterno tirou, cortou. Por que, que ele cortou? Porque nós não temos nada. Não temos nada, gente. Tudo é dele. Até a vida não é nossa. O fôlego de vida, seu é o seu corpo, o seu coração, a sua alma. É seu. Ele te deu. E abriu mão disso. E só você tem acesso ao seu coração. Se você abrir para quem você quiser, se você abrir para o eterno, aí ele vai entrar, fazer morada, maravilha. Mas se você não abrir, ele não pode entrar, porque ele abriu mão disso. Agora, o fôlego de vida, a vida, é dele. É dele. Ninguém tem. Nós não temos nada dele. Por isso que o importante não é ter, o importante é ser. Ele falou para Abraão: "Se tu uma benção, não tenha uma benção, tenha tu, Abraham, uma benção, não, seja tu uma benção. Tenho cinco irmãos. Existe para mim cinco irmãos para advertir. Que sejam poupados de vir também para este lugar de tormento. El Makom hará em hebraico. Para este lugar do mal. Hará. Do mal. Gente, preste bastante atenção na resposta. Porque o mais importante está aqui. Aqui está a explicação da parábola. Se você observar. Mas Abraham disse: Existem para eles. Que eu coloquei existe, Yesh Lahem existe para eles, ou eles têm Moshé Vehanivim, Moshe e os profetas. A Moshe está vivo ainda? Não, está falando da Torá e dos profetas. As duas testemunhas, Moshe e Eliarro, Moshe representando a Torá, e Eliarro, representando a Elias, representando os profetas. Devem ouvi-los onde estiverem. e for. Onde. Alehem, onde eles estiverem. Aonde estiverem. Não importa se em Galiléia, em Iruda, em Chorom, Samaria, ou em qualquer lugar do planeta. Aonde estiverem, devem ouvir Moshe e os profetas. Porque Yeshua disse: nem um iud Nenhum cote da Torá passará. Ele disse para aquele jovem rico, guarde os mandamentos e terá a vida eterna. Guarde os mandamentos. Não, mas não tem nada diferente, não tem algo a mais aí, não. não. É isso aqui. As duas testemunhas. As duas testemunhas. Moshe e Eliarro. Ou seja, a Torá e os profetas. Devem ouvi-los. Por isso que Yeshua, mais acima, você se lembra, que ele disse isso, nesse mesmo contexto. Sempre digo, leia o contexto, e aí você vai entender isso, pelo menos 70%. As pessoas que se apegam às riquezas, tá vendo? Ele está falando de riquezas, do, do rico, se apega às riquezas. Mas ele é filho de Abraham, então. Eu tô, tô salvo, tô eleito. Todo mundo vindouro. Negativo. Ah, não. Entretanto. Ele disse, não, pai Abraham. Olha, olha, olha só. Lo, ken, Avi. Não, pai Abraham. Havi, meu pai. Meu pai, não é pai, não, viu? Meu pai, Abraham. Não, meu pai, Abraham. Eles precisam demais. tá vendo? Está vendo o que show está falando? Gente, é maravilhoso quando você entende. Quando você entende realmente. É maravilhoso. É justamente isso que aquele jovem rico queria, queria mais. É justamente isso que as pessoas querem: que as pessoas querem a mais do que aquilo que o Eterno deixou para nós. Rejeitando aquilo que o Eterno deixou para nós, querem algo novo, algo diferente. Eles precisam de mais. Se alguém dentre os mortos for até lá, se arrependerão. E veja que a palavra se arrependerão é a palavra yachovu, shin, vav e bet, Shuv. Daí que vem a palavra chuvar. Chuve é retorno, retornar, se arrepender. Daí que vem chuvar, fazer retorno, se arrepender chuvar. Se arrependerão. Se vê um, um, um morto ressuscitado, se arrependerão. Qual a resposta de Abraão? Orais os profetas. Olha o que ele disse. Mas Abraão respondeu: Se não dão ouvidos a Moisés e os profetas, não confiarão ainda que ressuscite alguém dos mortos. Deixou aqui dizer o quê? Ninguém se arrepende por milagres, sinais. E prodígios. O verdadeiro arrependimento, a verdadeira teshuvah, é em relação aos ensinos, às instruções de Adonai, a Torá e os profetas. É isso que restaura a alma, a Torá, o ensino de Adonai. É isso que faz. Porque o que é arrependimento? Eles arrependeram os pecados. E o que é pecado? Transgressão da Torá. Então, sem Torá, como tem arrependimento? verdadeiro, genuíno, não tem. Como há confiança no Eterno sem a Torá? Não tem. É mais fácil o céu e a terra desaparecer, e se tornar vazio. E olha, se vocês se separarem da Torá, se vocês repudiarem a Torá e se casarem com outras coisas, com outros com outras doutrinas, com outros ensinos, não vem depois, não tem jeito mais. Você provou da Torá? Quem nunca provou? Tudo bem, que aí prova de tudo. Mas se provou da Torá, se o Eterno habitou dentro de você e você depois joga fora isso, joga no lixo, é aquele famoso pecado que não tem perdão. O um pecado imperdoável. Como cita Bem Yeshua e o próprio Rabino Shaul, é impossível para aquele que provou das das maravilhas do eterno, do, do ensino de Adonai, rejeitá-lo depois, jogar fora e, e depois voltar a, a se arrepender, isso é impossível, segundo o Rabino Shaul. É o que é o que Moshe Rabbeinu disse para Adonai em relação a Tatã e Aviran: não aceite a oferta de grãos deles, nunca tirei um jumento deles, não aceite. Eles disseram que a terra que manda leite e mel é o Egito. É ligados às riquezas. Cora, tão rico quanto Cora. Semana passada. Tem muito a ver, né? Veja, é, semana passada falou de Cora da, da, das riquezas, do apego aos bens materiais. Essa semana de novo. Tem muito a ver. O tema central desta parábola é o seguinte: a obediência aos mandamentos da Torá versus o amor e o apego aos bens materiais. Quem não passa pelo caminho buraco da agulha não herdará, junto com Abraão, né, que aparece nessa parábola, o mundo vindouro, mesmo que seja seu descendente na carne, mesmo que seja seu descendente na carne não herdará o um mundo vindouro. então são essas duas essas duas é, dois estudos relacionados a é difícil de difícil de difícil compreensão que eu quis trazer para vocês hoje essa noite Quero agradecer a todos vocês que estão aí no canal. Eu, com certeza vocês fizeram algumas perguntas, mas vocês viram que eu não tive condição nenhuma de responder, por causa do tempo. Mas é, nós não fechamos as portas para perguntas, não. Vocês podem fazer as perguntas no próprio canal, no vídeo, nesse vídeo. De preferência, façam as perguntas no próprio vídeo que vocês estão fazendo, porque fica mais fácil. E aí, quando vocês fizerem as perguntas. É, ficará mais fácil, é, justamente no vídeo. Eu faço, ah, depois eu, eu daria a resposta. Se eu souber, se eu puder responder, eu vou responder alguma coisa. No mínimo, no mínimo eu vou dizer, não sei. Ou não conheço a resposta, não sei. Que o Eterno abençoe a tua casa, a tua família, toda a tua parentela. Vamos finalizar recitando a de Kohanim.

Veia <Sum> sem lecha, Shalom. Shem Yeshua <-se> AMASHIACH em nome de Yeshua AMASHIACH AMEN Elohim, Melech, Neeman, Elohim, é eh fiel. Alô, Estou aqui no deserto da Judéia, na divisa. Vocês estão vendo aqui a, a placa amarela entre Israel e Jordânia. Depois dessa placa aí, é Jordânia. Antes dessa placa, Israel. Isso aqui é o Iardim, Jordão. No deserto da Judeia. Veja as águas escuras. Nesse local aconteceram fatos maravilhosos que marcaram a história da humanidade. Aqui, por exemplo, o povo de Israel atravessou com as doze tribos. Aqui também o profeta Eliarro com a sua capa abriu as águas desse lugar. O profeta Elisha fez um, um, um machado flutuar. Também Naamã mergulhou sete vezes aqui. Ficou curado da sua lepra. Saraat. Aqui também, Yohanan o Yohanan imersou, fazia as imersões no deserto da Judéia. Foi aqui que Yeshua é, desceu as águas através de Yohana. Um lugar muito especial, do outro lado da Jordânia, estão vendo ali, as planícies de Moab e aqui Israel. Grande abraço a todos, e falou!

That's what they know.